galera, capetas, capetos, lovers and haters, todo mundo, começa agora o Amplifica. Sejam todos muito bem-vindos, que começou mais um episódio do Amplifica, o seu canal favorito de música, aquele canal que te acolhe, te põe no colinho e sair voando contigo aí por esse universo sideral da alma, do coração e da mente. Vários artistas expressadas aqui com palavras e sons. Bota um delay aí. Expressadas aqui com palavras e sons. Yeah. Salve equipe maravilhosa, salve Joe, salve senhor diretor Deco Sueirão do Switch. Salve, muito boa noite. Boa noite. Numa correria desgraçada, mas tudo deu certo no final. Aleluia, irmãos. Estamos ouvindo. Hoje estivemos sem internet. Cara, correram com uma cápsula lunar com internet, que chegou a tempo de transmitir isso ao vivo pra vocês, ao vivo. Agradecimento a Harrison Goyes do Estúdios Flow, que salvou a gente como sempre, muito obrigado. Queria agradecer Harry Goyes por esse corre, cara, muito obrigado mesmo. Não é a primeira vez que você nos ajuda e nos salva, então muito obrigado mesmo. Olha que música gostosa, calma lá. Calma, Wagner Montes. Não filma o presunto ainda, quer dizer, filma o presunto, não filma... E convidado. Porque estamos ao vivo hoje e com uma convidada maravilhosa, é uma guitarrista. Estou falando aqui da Juliana Vieira, que já está com sua guitarra em punhos aqui fazendo essa trilha pra gente. A gente tava rezando pra internet voltar, né? Então rezando, esse momento eu gospel aqui agora. Com certeza, fui até a esquina ali, pus uma macumbinha. E falei, volta internet, volta. Botei um modem. Acendi uma vela em cima de um modem. Na encruzilhada. Na brincadeira. Mas voltou, graças a Deus. E hoje estamos, então, ao vivo para vocês. Seja muito bem-vinda. Que bom tê-la aqui. Obrigada, Rafa. Fiquei muito feliz com o convite. É sempre legal ver mais mulheres aqui nos podcasts, é música. Verdade. Concordo. Fico muito, muito feliz mesmo. Espero que a gente possa abrir aí para que mais mulheres... Sim. Venha fazer parte do Amplifica. Sim. Também. E especialmente mulheres guitarristas. Não sei se mulher Sim. guitarrista já tivemos. Já tivemos? Guitarrista? Mulher guitarrista? Não, já tivemos algumas. Eu já tenho cantoras. Uma lista. Já vou trazer uma lista pra vocês de amigas minhas. Boa, talentosas. Eu tenho várias muito boas. Hoje temos várias guitarristas mulheres. Muito boas. E sim, pode apresentar a lista aqui que a gente vai. Sempre é um prazer, né? Que maravilha. E bom, eu te conheci faz uns 10 anos, não é isso? É, a gente se trombou na. Naquela feira super antiga, como os incas Sim. iam, né? Na época Nossa, ali. Exato. Eu fui na caravana dos aztecas, na feira. Aquela feira antiquíssima. Que maravilhosa que acontecia. E era uma delícia, hein? Era muito gostoso. A gente se encontrava, tocava, comia bolinha de amendoim. Eu trouxe a tradição da bolinha. Tô me sentindo aqui. Esses ovinhos de amendoim vem, é uma... Como fala? Uma cultura que vem desde a época da feira. Todo stand tinha, né? Sim, sim. Foi, acho que foi em 2012 ou 2013 que a gente se encontrou no... No estande da Boss ali. Que a gente se encontrou, não. Eu vi você passando e eu, caramba, o Rafa ali. Sim. Aí ele deve ter visto, tipo, quem é essa menina aqui? Que é essa criança perdida no camarim? Passei por cima, pisei, tipo, uma barata. Ah, tava aqui, criança. Foi tipo isso. Não, tô zoando. Imagina, você já era muito... Era aquela coisa... Você acabou de adentrar a idade adulta, né? Você tinha o quê? Uns 18? É, por aí, acho. 2012? Eu tô mal de matemática agora, mas eu devia ter uns 20, eu acho. Por aí. Então pronto. Não, 2012 não. Desculpa, eu tava no... É, não, acho que é isso mesmo. Você tinha uns 20 anos. É, nasci em 94. Faz a conta, 2004, 2014, 18 mesmo, 18 anos. Então seria 2014. Então, isso, então você tinha 18 e nem lembrava, Nem lembrava. Como eu disse. Então, quer dizer, adentrando aí a idade adulta e já meio que... Você começou o tocar violão, vamos dizer, com 14 e com 18 já tava tipo... Profissional na Feira da Música? Não, mais ou menos. Eu comecei muito cedo mesmo. Eu comecei com 14 anos fazendo uma aula no bairro, assim. Por mais que eu tivesse um interesse na música um pouco mais antes disso, com 9 anos, eu já lembro de olhar a guitarra e me interessar. Mas eu demorei muito. Eu acho que até a sensação de, tipo, eu posso fazer aula? Tipo, eu tenho interesse, é só... Aonde que eu começo? Por onde que eu começo? Então, eu comecei tarde, eu acho, assim, com 14... E com 16, eu já tava tocando nos barzinhos da perto da minha casa, assim. Tocando sertanejo, tocando nos botecos, tocando nas baladas. Só que, ao mesmo tempo, eu consegui intercalar essa carreira aí nos barzinhos com a internet.
Ah. E aí, por isso que eu tava na feira, porque eu já tinha o meu canal do YouTube. Olha só. E aí eu postava fazendo vídeos, covers, assim, com a guitarra desafinada, sem saber nada. Eu aprendi a tocar e já tava gravando. E só que aos poucos eu fui melhorando, fui pegando dicas da galera, críticas do pessoal também, e fui aprendendo a tocar. E eu fui chamando a atenção de algumas marcas, entre elas foi a Boss. Foi o primeiro grande patrocínio, assim, que rolou. E aí foi onde rolou o convite pra ir pra feira em 2012. Pronto. E eu sou parceiro da Boss há muitos anos, uhum. 2012 já era. Então foi lá. Você, né? Que criou a Boss, né, no caso? Já tava lá, já tava há anos. Sim, sim. Chamou de velho, você viu? Pioneiro, pioneira. Configurou velho aqui pra mim, pelo que eu vi. Também. Mas sou, tá tudo assumido. É, assumido não, né? Tipo, o tempo te convence, mas enfim. Que legal, cara. Então, nessa época, você já foi tão colocada, vamos dizer, num ambiente que é profissional. Você tá demonstrando uhum. instrumentos, cara. Porque, por exemplo, se fosse só uma menina bonitinha ali, jovenzinha, que tá tocando tudo errado, talvez os caras não te botassem, né? Porque uma empresa séria e tá falando, ó, demonstra uhum. aqui a pedaleira, essas coisas, né? Então, que legal. Ele começou muito cedo. Sim, eu acho que foi até um case legal da Boss, assim, porque quando eu comecei... Ah, meu Deus, peraí. Opa, tem um ponto aqui, desculpa. Peraí, Wagner Montes. Você assusta todo mundo, que isso? Eu olhei e falei, será que eu falei uma palavra que não podia? Eu falei, não, só case. Você falou a palavra que não podia e caiu a internet. Não, tô ouvindo o ponto aqui da produção. Wagner Montes. Sim, tá certo. Filma o presunto. É o seguinte, eu tenho que dar uma mensagem para as pessoas, para que nós leremos as mensagens ao final. E eu não posso esquecer de dar esse toque. Então eu já vou dar esse toque. Segura um ponto aí, que eu quero muito ouvir essa parte da história. Isso é para criar suspense. Uhum. Mas nós vamos ter esse papo, vai se estender ainda muito mais com a Ju Vieira aqui. E você pode nos mandar mensagens, que nós leremos suas mensagens aqui ao final. São perguntas que você pode mandar para ela, questionamentos, elogios, o que você quiser. Você pode mandar de áudio, de vídeo ou de texto. Nós leremos ou assistiremos aqui na TV a sua mensagem, tá legal? Essas mensagens você vai mandar na plataforma nv99.com.br/amplifica/live, tá certo? Então você lá vai adquirir Sparks do Tesouro Nacional Flow. E com essas Sparks, com poucas Sparks, você pode mandar, nos mandar mensagens, tá certo? Deixa eu ver. Olha, alô, produção, é isso aí? Tem mais uma coisa só, que é o seguinte, a gente tem um emblema hoje. Ah! Temos um emblema hoje, então se você for lá em nv99.com.br/resgatar, você resgata o seu emblema, que é Juliana Vieira, certo? Deixa eu ver aqui, tô pegando ele pra mostrar pra vocês agora, nesse segundo. Pega e mostre. Que é este emblema aqui, eu vou colocar ele. Ficou legal, hein? Certo, este é o emblema de hoje, então vocês podem resgatar lá na nv99, perfeito? Certo. Era só isso. Episódio 104. 104. Maravilha. Perfeito? Uhum. É isso. Tá ótimo. Então, legal. Então, voltando lá. Essa época, você falou que com 17 já estava tocando, né, nos barzinhos e tal. Nesse momento na Boss, então, que momento estava? Você já tinha um canal de YouTube? Isso. Eu comentei que com esse caso da Boss foi quase um... Acho que foi um case, a gente pode falar, porque o primeiro vídeo que a gente fez foi o vídeo de pedaleira mais visto, assim, mundial. Acho que tá pra bater 1 milhão. E ele é bem fora de tudo que as empresas estavam fazendo, porque eu tava apresentando, não era uma profissional. Eu era uma menina de 17 anos, que tava com a pedaleira, que sabia montar um timbre pra tocar as músicas que gostava em casa. Então, até a forma como eu comecei a ensinar pra galera era muito formal. Era, tipo, eu sentada no chão e falando, ó... O baixo, eu gosto de tirar um pouquinho, ó. Foi esse vídeo que o seu Joe assistiu, né? Porque normalmente a gente não tem uma proximidade quando a gente vê, tipo, um cara, um guitarrista gigante com uma pedaleira que assusta, né? Quando a gente vê. Sim. A gente fala, não vou saber mexer, e aí é muito recurso. E aí acho que com essa informalidade eu fui trazendo pessoas mais próximas, assim, pra mim e pra empresa também. Tanto que da época foi a ME70, tem o Sérgio Mota, que é o diretor lá, sempre gosta grande de apontuar, fala assim, ó, teve aumento em vendas da ME70, depois a gente foi fazendo outras pedaleiras, legal. Mas foi tudo muito informal, acho que a galera se identificava com a menina que tava aprendendo, que tava ensinando de uma forma simples e sem muitos rodeios, assim, sem termos técnicos, porque eu também tava aprendendo junto com eles. Que legal, que é bem o formato do YouTube, né, acho que da internet em geral e tal. Essa coisa de ser mais informal uhum. Faz parte, né? Uhum. Maravilha. E que belo giro. Então, fazem 10 anos, acho que faz 10 anos
que isso aconteceu. Como, então vamos lá, o que aconteceu na sua vida e na carreira nesses 10 últimos anos? Sei que hoje você tá com o Falcão, né? Isso. Marcelo Falcão. Eu mudei praticamente, assim... tocando com ele, não, tô, tipo, pretendendo ser acompanhado. É isso, eu sou tocando. Guitarrista... É o Sidewoman, né? É. Sidewoman, que é o que a gente chama. Quando eu comecei minha carreira, eu... Na verdade, eu nem sabia muito bem o que fazer. Eu não, era só um hobby. Eu comecei a postar as coisas nas redes sociais e... Foram acontecendo naturalmente, de oportunidades. Era um hobby, legal. Era um hobby, era oportunidade. Tipo, foi aparecendo oportunidades pra tocar em barzinhos, pra ter parcerias com as marcas. Mas até então, eu tava no, nem tava no colegial, não entendia muito bem o que era a profissão de música. E quando eu cheguei, virei assim, né, no terceiro ano, rolou aquela pressão de, ah, o que eu vou fazer de faculdade? Como que vai fazer? E eu tinha o interesse da música, mas eu não sabia pra onde seguir. Eu sabia que eu queria tocar, queria trabalhar com isso... Mas não tinha instrução, tipo, ah, então faz uma faculdade, ah, então faz um conservatório. E foi quando eu percebi, naquele momento, que eu fui passando pela fase de, ah, eu posso trabalhar em barzinho, eu posso ter minha própria banda. Aí eu encontrei essa parte de, eu posso ser a guitarrista que acompanha artistas. E foi onde eu mais me realizei, assim, eu já tive meus momentos de fazer workshop, de ser a guitarrista instrumental, já tive a minha própria banda, mas... Cara, nenhum desses me realiza igual acompanhar artistas em turnês, em gravação de DVD, em televisão. E que atualmente legal. Eu toco com o Marcelo Falcão e não só com ele, mas, por exemplo, eu gravei o DVD agora, o Acústico MTV da Manu Gavassi. Ai, gravei com o Dilcinho, já gravei com muitos artistas que vão assim, desde Laura Pausini até El Chan. Tipo, eu consegui trabalhar com a versatilidade de explorar bastante assim, esses diferentes estilos. Mas você tá dando como exemplo de espectro ou tocou mesmo com a Laura Pausini? Real, real. Tô aqui em altas horas. Que legal, cara. E o El Chan também? É, o Tio, eu gravei o Sotoca Top, era um programa de televisão da Globo. Sim. E aí, eram vários artistas que estavam naquele dia, foi, acho que é o Tio, Maíra Maraíza, Raíza, o próprio Gilcinho. Tá. E aí, eu gravei, tipo, as guitarras pra eles fazerem a apresentação ao vivo lá. Pô, que legal, cara. Salve, compadre Washington. Você que tá assistindo. Não, esse é o Tiro Lipa, né? Ai, caralho. Bela imitação, inclusive. Você gostou? Gostei. Mas só errei a mira, dei um pouco na trave no, de quem eu tava imitando. Não, o compadre Washington é... Não é Tutupá? Tutupá! É. Ou é essa tiririca? Não, acho que Tutupá é o compadre Washington. Toque agora o El Chan, por favor. Legal. Eu sei várias do El Chan, as coreografias. Eu sei as coreografias. Vamos passar pra galera. Maravilha, então, antes de começar o episódio aqui, a gente tava esperando voltar à santa internet, e você tava falando sobre perfis de carreira. Uhum. E eu achei legal o termo, nunca tinha ouvido assim, essa síntese de perfis de carreira, né, que é tão óbvio, mas sintetiza, e a visão que você tem, tipo, não, a carreira tem perfis, e você tem que achar esse perfil dentro do que você quer, né? Às vezes a pessoa objetiva um perfil específico, mira só ali e não vê o espectro de alternativas, né? Isso eu acho que é um papo importante, até para quem tá aí querendo se profissionalizar. Você, então, conseguiu ter noção de que existia, assim, perfis e você queria... Porque, por exemplo, tinha uma época que você fazia vídeos tocando guitarra mesmo. E, sei lá, bota um playback ali e sai tocando, né? Esse é um perfil. Uma coisa que você falou, eu até anotei. Vamos ver se compromete. Tem um momento, né, da vida, quando a gente está se preparando, que a gente acha... A gente já falou que as feiras não existem mais, né? Uhum. Mas essas feiras eram glamourosas, né? E tem uma geração que achava que o auge para um guitarrista era você tocar na feira, ter patrocínio e ficar fritando em cima de um playback. Não é verdade? Eu acho que eu consegui passar... por quase todos esses perfis, assim, pra entender, tipo, o que eu gosto de fazer e no que eu sou boa também. Porque eu acho que tem muito guitarrista que começa a tocar e tem uma visão de, tipo, ah, pra eu trabalhar com música eu tenho que ter minha banda autoral, ou eu tenho que ser veloz, eu tenho que tocar igual o Rafa, de, tipo, mano, fritar pra caramba. E às vezes a gente não é bom nessas coisas, mas não quer dizer que não tem uma oportunidade pra gente trabalhar com isso também. Hoje em dia tem o, sei lá, o guitarrista que é professor, o guitarrista que é especialista em produtos, de marcas... Pô, trabalha na Boss, trabalha com timbre, eu trabalho numa loja de instrumento. Tem o cara que dá curso online, o cara que acompanha artista, o cara que tem própria banda. Eu acho que são demandas diferentes. A demanda você como um guitarrista e compositor da banda é totalmente diferente do cara que toca no barzinho ou do cara que faz a fritação ali. E eu, cara, eu lembro que eu
fazia a expo, ficava suando, mas eu não me sentia à vontade. Tipo, é. Não sentia que eu era boa no que eu tava fazendo ali. Eu sentia... Era até estranha a reação, porque quando você tá tocando, solando, parece que fica um monte de guitarrista olhando assim, tipo... Vai, deixa eu ver. Sabe, parece que tá se provando. Eu não acho muito da hora isso. Eu acho que me distanciava da parte musical. Sim. Me distanciava de fazer música. Parecia que eu tava fazendo... Ah, agora eu vou demonstrar um tapping, agora eu vou mostrar isso. E... Ah, eu preciso ser mais veloz, porque o cara no outro estande tá tocando veloz, então... Eu me distanciei totalmente disso. Eu comecei a tocar algo mais minha vibe. Eu não sou uma guitarrista veloz. Eu gosto, tipo, na vibe do John Mayer. Eu gosto de uma coisa pontual, de tentar colocar a nota certa no momento certo ali pra trazer algo que emociona. E esse perfil é legal tanto pra gente entender o que a gente faz melhor e também pra gente entender onde vai ser rentável. Porque eu comecei, que nem a gente tava comentando hoje, sobre a falta que a gente tem de estudar. Eu acabei adaptando meus estudos para viver de música. Eu queria viver de música independente de qual estilo. Então, eu tive que aprender a tocar algo mais swingado, eu tive que aprender a estudar timbres, tive que aprender a montar os acordes com diferentes dissonâncias para tocar diferentes músicas. Então, eu acho que dá para a gente tatear isso daí, experimentando na prática e ver o que a gente gosta mais e mirar naquilo que a gente tem vontade de fazer também. E tá tudo bem não ser bom em tudo. Claro, né? Nem tem como. Uhum. Mas você vai encontrando a sua zona de conforto e também, né? Bom, legal você tá falando isso, né? Porque realmente é importante estar claro, apesar de meio óbvio, né? Mas é importante estar claro na cabeça de quem tá pensando, né, na carreira. Porque a gente tá até falando disso. Você me perguntou se eu dava aula, né? Uhum. Dei aula há muitos anos. Souza Lima. Você teve aula no Souza lá com o Polaco, né? Tô na dúvida se você ainda tava dando aula. Lembrava de você do Souza. Então. Dei aula há muitos anos, assim, individualmente, não. Mas eu me lembro que a minha luta era trazer também uma consciência de carreira, de profissão. Uhum. Não só tocar, porque... Se a pessoa tá realmente na vibe de se profissionalizar, né? Tem um monte de outras coisas que ela tem que olhar, até tão importantes quanto tocar. É. Tocar bem é o mínimo. Senão, esquece, né? Uhum. Mas é isso. Eu acho que o cara tem que ter, assim, noção que existem perfis. Quanto mais ele gostar, que nem você disse, decidi trabalhar com música, eu quero trabalhar com música. Então eu vou encontrar um perfil. Porque, no fim das contas, o que eu quero é trabalhar com música. Uhum. Eu vou te dizer, eu tenho a mesma coisa. Para mim, o que me satisfaz é pesquisar a música. Para mim, isso aí é uma determinação de vida. Eu quero poder estudar, aprender, sabe, explorar a música. E sendo um profissional, às vezes a gente não consegue. Isso que é mais louco, né? Eu tava assim pensando que janeiro talvez vai ser um mês mais tranquilo. Eu, tipo, comprei cursos, assim, comprei do curso de blues do Arthur Menezes. E eu falei, vou focar, tirei esse um mês sabático pra estudar. E aí? Só que não deu muito certo ainda. Nada, né? Não deu porque a correria tá... Pois é. Graças a Deus, depois da pandemia, os shows voltaram e... Mas eu comecei a colocar, assim, aos poucos na minha rotina, a gente, tipo, que nem fazia antigamente, por mais que hoje em dia a gente tem curso online, a gente consegue... Toda terça-feira, tirar meu horário de fazer a minha aula. Uma hora por dia, igual eu fazia antigamente. E assim, eu tô conseguindo ficar bem mais centrado, assim, pra tirar essas metas do papéis. Pô, que legal. Ótimo. É, eu vejo isso também, que no fim a gente, na profissão, acaba que a demanda tira muito o tempo que você poderia estar pesquisando e usando, vamos dizer, a música só como um objeto de curiosidade. É. Que já é suficiente, né, pra uma vida inteira. Isso que você comentou, acho que é bem importante ressaltar, porque todos os trabalhos, convites, patrocínios vieram porque alguém viu um vídeo meu nas redes sociais. Olha só. Então é indispensável para minha carreira não alimentar a rede social, não estudar sobre como que eu vou gravar conteúdo, como que eu vou editar, os assuntos que estão em tendência, que estão em alta. Isso é quase, assim, para ter oportunidade de trabalhos, ultimamente está sendo mais até do que eu estudo de guitarra. Olha só. Isso é muito doido, porque é mesmo, hein? Tem muita gente boa, tem muita gente que toca demais, mas que posterga gravar um conteúdo. Que pra gravar um conteúdo eu tenho que ligar a câmera aqui, tem que ter um áudio com um profissional. Eu brinco disso porque quando eu comecei a postar os vídeos, era assim, violão desafinado, a câmera TechPix ali de qualquer jeito. E isso foi. Eu fui aprendendo a fazer e fui acertando. Ah, eu fui no Vênus e a Cris até falou, se você não tem vergonha
O primeiro material que você postou ali significa que você já começou muito tarde, cara. Você já tá muito... Você postergou demais, você já tá muito bom. Então, pra quem... Se você sonha, né, em ter oportunidade de música... Às vezes muita gente já trabalha com outras coisas, mas gostaria de ter um patrocínio, de ter seu canal no YouTube ou coisas assim. É indispensável você não postar conteúdos nas redes sociais. É necessário, na verdade, você ser visto. Sim. Pra ter oportunidades, enfim, pra se mostrar e tudo mais. É legal, cara. Legal saber disso. E você, bom, já vem de uma geração que já tem isso de maneira muito mais natural do que a minha, que ainda pena, né? Você falou, ah, porra, eu fiquei lembrando, ai, meu Deus, postergar conteúdo. Ai, meu Deus. Tenho vontade de me esconder. Mas tá fazendo conteúdos pra caramba. Sim, mas o que eu não tenho é a coisa de ligar uma câmera e fazer. Isso eu não consigo. Eu consigo armar uma situação onde a gente tem uma equipe, um negócio, aquilo, e eu sento aqui e a coisa acontece, né? E a gente criar coisas como essa. O próprio Angra, que também tem coisas... Agora, aí eu botar uma câmera e falar, gente, legal, blá, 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 eu tenho essa dificuldade. Oi, mas, gente, boa mas noite. Mas a dificuldade é o quê? De falar ou de criar o conteúdo? A iniciativa de começar, não sei nem por onde começar. É o hábito, talvez. Talvez o hábito, mas assim... Eu não sei o que vão achar interessante, sabe? Assim, eu falo... Tô aqui, pessoal. Ligar a câmera. Tô aqui. E aí? Eu acho que vai muito do... Tem que ter um motivo pra você criar o conteúdo. Tipo, Seria, por exemplo? Exato. Mas... vamos fazer o seguinte. Você é uma geração mais nova. Você tá falando pra minha geração. Pra guitarristas da minha geração que postergam. Então, eu tenho vários amigos. Nem vou dar nomes aqui. Mas toda a minha geração... Ah, mas eu acho que até a minha posterga também. É? É, eu acho que... Mas qual seria, vamos dizer, um truque? Você falou de um motivo, né? Mas o motivo é o quê? O tema do vídeo? Não, o motivo é pra que você tá fazendo aquilo. Ah. Por exemplo, chegou uma fase que... Eu fui mudando minhas estratégias, assim, do meu objetivo com as redes sociais. Chegou um momento no meu Instagram ali que era atingir produtor e artista. Eu não queria seguidor. Tá. Eu queria atingir essa galera pra que essa galera me chamasse pra ir pra estrada. Aí eu pensava, tá, o que essa galera precisa ver? Poxa, precisa ver eu mostrando, tendo um timbre de qualidade, precisa ver eu tocando músicas, mas as músicas, pra chegar talvez nessa galera, precisa ser uma música que tá em alta, e eu que mostro tocando swingado, que mostro não só solando, mas eu pensava em criar conteúdos. Mostrando que você é uma profissional preparada. Isso. Mostrando desde que eu tocando num show, mostrando eu em casa. Depois de um tempo passou a ser, não, eu quero visualizações porque eu quero fechar mais parcerias, quero fechar publis. Então, o que tá em alta pra visualizações? Ah, é uma tendência, qual que é a trend do momento, sei lá. Eu lembro da época que lançou o filme do Queen. Poxa, a banda Queen ficou em alta, então vou gravar o cover de Queen, que vai ficar em alta. Era mais ou menos essas estratégias. Hoje em dia, eu tenho... O meu objetivo nas redes acaba distribuindo para bastante coisa. Eu tenho desde querer atingir pessoas para continuar sendo meus alunos. Então, para isso, eu tenho quadros onde me apresento como professor, ensinando a tocar. Legal. Tenho ensinando a fazer timbres. Tenho muitas pessoas que me seguem que não querem aprender. Querem só acompanhar minha rotina, ou querem dar risada, ou aquela pessoa que tá trabalhando o dia inteiro, não quer abrir o Instagram e ver mais uma aula. Quer, tipo, ver coisas engraçadas. Então tem a parte de memes, de esses conteúdos, também tem a parte de mostrar meu trabalho ali, de meu portfólio, acompanhando os artistas. Então, de repente, acho que quando você tem uma meta de... ou um objetivo mais claro do que você quer fazer, fica mais fácil de você entender que conteúdo você quer criar. Sim. Eu entendi, cara. Pô, isso aí parece óbvio, né, do jeito que você fala, porque sua geração realmente tem isso. Vou dizer, o Joe tem 20 e poucos também, né? 26, mais ou menos a mesma idade. E vejo que eles já têm essa mentalidade de enxergar a ferramenta como uma extensão do seu próprio celular, né? A ferramenta está a seu serviço. Já, minha geração, eu vejo que é mais usuário da parada e também vê muita coisa mais artística. Ah, então se eu for pôr, eu vou botar uma coisa pros meus... A minha geração se formou pra fazer bem. Mas não sabia pra quê. Sabe assim, tipo, não necessariamente ia acompanhar um artista. Ou era assim, queria ser bom naquilo e ver o que dá. É meio assim, pá, vou aí, né? Então, quando boto um vídeo, às vezes é meio assim também. Vou tocar um negócio legal e ver o que dá. Mas aí não funciona, tem que ter uma coisa que nem você disse, mais objetivada. Você até segmentou o teu tipo de conteúdo com memes, para quem tá ali de boa, coisas de aula, coisa para os artistas, produtores. Então essa visão do instrumento mídia social é
Pra começar, teria que ter, né? É, eu acho que também é uma... É legal você fazer também tudo com amor, porque... Legal. Tem que se divertir fazendo, porque se você faz um vídeo que dá baita trabalho, você faz o solo perfeito e tem um like, tipo, você tem que pensar que tá fazendo também porque você tá gostando daquilo, porque é um processo... É, e tudo mais, assim, não adianta você só ficar pensando, nossa, gravei, mas cadê as visualizações, cadê isso, cadê aquilo? Eu acho que vai ficando natural quando você vai arrumando essa frequência. Eu mesmo, quando eu vou gravar, parece que demanda muito, mas acho que demanda mais você organizar o que você quer fazer. Sim. Ou organizar os conteúdos, mas você consegue tirar um dia pra gravar tudo. Hoje em dia não tem mais a necessidade que nem antigamente, que eu fazia os covers, que tinha que ser uma música inteira, música de 5 minutos, você tinha que tirar, tinha que gravar. Hoje em dia, conteúdo de 30 segundos, um minuto, você já consegue passar uma ideia. Eu Legal. Acho que talvez a gente tenha uma ideia de que tem que passar muito. Mas o óbvio pra gente demorou pra ser óbvio. A gente, se você falar assim, ó, galera, é assim que eu faço inversão de terça aqui nesse acorde, eu penso assim, assim, assado, isso já é uma baita dica. Não precisava entrar, ah, esse é o campo harmônico, esse é isso, esse é aquilo, pra falar sobre isso. Às vezes a pessoa só precisa daquele trechinho, e aquele trechinho que você consegue gravar, tipo, postando em 30 segundos, assim, pra postar. Sim, tem razão. Simplificar o conteúdo, talvez, também, né? Uma coisa também, outra não vou chamar de inaptidão, mas é, que é... pra mim, eu tenho uma dificuldade, na real, de fazer algo... Porque muitas pessoas falam assim, ah, Rafa, quando a gente vai fazer uma música, o pessoal quer saber como você estuda. Então, quando você estiver estudando, você bota a câmera lá, estuda um pouquinho e posta, né? Beleza, então tá bom. Então, vou estudar e vou filmar, né? Puta, dá tudo errado. Nem o estudo, porque nem o vídeo. Porque começa a gravar. É, eu falo, meu, ou estudo, eu faço essa porra. Então, eu tenho uma dificuldade. Ah, não, mas os caras querem ver você aí, né? Você vai almoçar. Ah, conversa com o cara, sei lá, qualquer coisa. Aí, ou eu não consigo também, né? Ou eu almoço, ou eu faço. Então, eu tenho dificuldade de... Ou eu vivo a parada, ou eu retrato. Viver retratando o que eu tô fazendo, já me dá um tilt. Eu falo assim, já não tô nem vivendo, nem você retratando. Você perde ainda. É, e... Me sinto falso, às vezes, porque você fala, pô, liga a câmera, você já não tá natural, né? Mas acho que é um exercício, né? É, tem que entender se faz sentido pra você, acho que também, assim. Porque às vezes não é porque todo mundo tá fazendo que... Às vezes a gente se cobra, né? Tipo, vê muita gente postando coisas assim e fala, ah, então também tem que postar? Será que também tem que criar conteúdo? Sim, vira uma pressão. Às vezes você se realiza de outra forma, e eu acho pô, que... Pô, você lembra... É, desculpa te interromper. Imagina. Não, eu ia só falar isso, que... Se você não se sente bem, ou se você também não tem vontade, tá tudo bem. Acho que não precisa também ficar se forçando a fazer algo que não tá à vontade pra ti. Pois é, não, mas é que hoje eu acho que faz parte justamente da profissão em si. Pra manter a máquina girando, pra manter o profissional em qualquer daqui desses perfis, eu acho que independente desses perfis de carreira que você falou, no caso do guitarrista, do músico em geral, precisa estar se expondo, porque eu acho que é a maneira... Hoje ninguém fica esperando um currículo, né? Antigamente você pegou essa fase que era tudo, tipo, as oportunidades chegavam tudo em telefone, ou tudo. Como que era, assim? Cara, porque hoje em dia tudo manda inbox. Eu sou da época dos sinais de fumaça. Mas rolava de outra forma, não tinha necessidade de ter o vídeo ali mesmo. Talvez seria mais uma parada física, tipo um CD, alguma coisa assim. É, tudo. O que acontece? Na minha época, tudo acontecia muito mais lento, pra você ver. O Angra conseguiu, minha banda conseguiu um contrato com o Japão, fazer um álbum. Por carta. Caramba. Então era carta, você mandava demo. Hoje em dia fita é golpe, cassete. Né? Carta é golpe, certeza. Se chegasse uma carta pra mim, oi, tô chamando sua banda pra mim pro Japão, e falar, valeu, meu irmão. Valeu. É boleto. Não, mas negociação mesmo, você falava, cara, você conseguia um contato, aí conseguia, falava por isso telefone. Isso foi quando? 91. Gente, tava nem sendo planejada. Olha aí. Estava, que da hora, cara. É exato. Que você, da hora. Você é de 94, você 94. Falou, né? Ah, então, exato. Então, quando eu comecei, você estava... Seus pais, você e seu irmão, né, que está aqui hoje. Bom, seus pais também devem ser jovens. Em 94 já eram casados? Casaram em 90. Ah, então. Minha mãe casou com 18 anos. É, minha mãe aí, ó, na época, 50, 50. O Angra começou quando sua mãe, mais ou menos, estava casando. Esse é o pai. Então, essa época, o ritmo era... O que eu quero dizer é que tudo acontecia de maneira mais lenta. Se eu mandava, por exemplo, a fita... Pro Japão, demorava uma semana, mais de uma semana, por correio, né? Não existia. Acho que não existia o Sedex, pra você ter ideia. Era outro negócio o nome, né? Existia FedEx, outros sistemas assim, rápidos até.
o cara ia ouvir, depois você ia mandar um telefonema, ver se o cara recebeu. Então tudo era mais lento, uhum. né? O ritmo das coisas. E hoje é tudo muito, muito, muito mais rápido. Então essa coisa de se filmar, né? Viver a coisa, retratando ela para as pessoas, né? Viver com a janela aberta para o mundo, tipo, ô pessoal, tudo bem? Daqui a pouco você. É. Daqui a pouco é tipo Big Brother mesmo, todo mundo o tempo inteiro sendo vigiado por. Na China já é meio assim, mas enfim. é, isso é, e também é tudo muito, muito rápido, entendeu? Então, é, o que eu gostaria mesmo era de filmar para as pessoas, mas no ritmo que eu gostaria que o mundo fosse. Sabe assim? Pode terceirizar, né? Deixar alguém ali, ó, só. Exato. Criando um negócio ali. Eu vi um documentário muito legal. Agora eu esqueci o título, mas eu vou descrever e vocês vão lembrar. Tá no Netflix. É um cara, durante a pandemia, um músico, e ele é músico e humorista. Que agora eu não lembro o nome dele. Ele é músico e humorista. O pessoal tá ao vivo aí vai lembrar. Esqueci, é uma palavra só, Inside. Eu acho que o nome do documentário é Inside. Então, esse cara, ele documentou a produção musical dele durante os legal. Praticamente 2 anos de pandemia, né? Fez uma espécie de um álbum, assim, cheio de música. E é uma câmera nele ali. Que legal. Às vezes, entediado, tentando achar uma ideia. Pom, pim, pim, pom. Ele fala também, né? E aí ele vai mostrando as músicas. E no final, a gente vai vendo as músicas meio que acabadas, assim. Que e legal. Ele ficando cada vez mais barbudo. Ele começa, tipo... Cara, pra... 2 anos, cara. Se todo playboyzinho, cabelinho curto, assim, então termina meio cabeludo, barbudo. E é legal pra caramba. Muito legal, que porque massa. Traz reflexões também sobre a solidão, o que a gente tava passando e tal. Então, eu assisti logo que lançou. Esse vale a pena. E esse cara ficou lá, parado no quarto. Ele é bem mais jovem que eu, mas assim... Então, já tava com essa coisa de se filmar fazendo. Uhum. Coisa que é difícil pra mim. É... E fez um negócio que é uma obra-prima, meu. Mesmo, assim, é tão legal você ver o ritmo, ele lá no ritmo dele, ao mesmo tempo bem editado e corrido, se assistir, vamos dizer, em 2 horas, tudo. Uhum. E bem legal. Mas eu, para criar algo assim, precisaria de ajuda. Eu não ia conseguir ficar sentado lá e falar, tá, tem que fazer, vou ler o manual da Sony. Puta, bicho. Não, é, hoje em dia, acho que pra facilitar, é tudo, muitas coisas eu faço só com o celular, cara. De gravar áudio, câmera. Eu comprei uma câmera pra gravar conteúdo dos meus cursos, porque era conteúdo mais longo, assim, o celular demora pra processar, pra enviar pro computador, pra subir e tudo mais. Eu fiquei, acho que 2 dias pra configurar uma câmera. Fiquei, meu Deus do céu, porque o celular você grava, aperta play, a exposição já tá tudo certo. É, demora muita coisa. Então, acho que pra facilitar esse processo, dá pra fazer tudo pelo celular, editar pelo celular, aplicativo gratuito. Acho que tem que começar a fazer com o que é simples. Se for o que vai demandar muita coisa pra fazer, acho que você não vai sentir tanto prazer no primeiro momento ali. É legal começar do mais simples e depois você ir lapidando os conteúdos, né? A qualidade e tudo mais. Boa, vou levar esse toque aí pra vida. eu me propus. Fala, os meninos estão assim, ó. Ele não, é o que eu ia falar. Eu no meu caso, toda a parte que vocês disseram que é complicada é a mais fácil pra mim. E o problema é a hora que eu vou fazer eu. Tipo, uma live que eu vou fazer na Twitch, alguma coisa. Eu jogando alguma coisa. Porra, eu fico, caralho, que merda que eu tô fazendo aqui, cara. É. A câmera tá boa, a live tá ok, tem transição, tá lindo, tá tudo perfeito. Mas eu falo, caralho, eu não sei fazer o conteúdo. Entendi. Entendeu? Por isso que eu me uni com o Rafael pra fazer o Amplifica, entendeu? Entendi. A gente uniu as duas coisas que... Sim. Só que se completa, olha que bonito. Aí assim, a gente se completa por quê? Ele sabe a parte técnica e estava procurando alguém que sabe fazer o conteúdo, né? E eu não sei fazer conteúdo, mas eu sou obediente. Ele é bonzinho? Ele aprende rápido também. É. É uma qualidade dele, aprende rápido. Não, exato. E assim, eu percebi que no caso do que a gente se propõe a fazer aqui, é até mais simples do que eu imaginava quando começamos, né? Eu só preciso ficar aqui olhando pra ele e... E vamos que vamos. Não, isso pra mim já é muito complicado. Eu já pensei, meu Deus, é muita coisa pra montar. Porque eu tô acostumada a me gravar, sim, a produzir. Hoje que eu terceirizo ali a edição dos meus vídeos pro meu irmão, graças a Deus, porque eu não tava aguentando mais.
Chegou um momento que ou eu tocava guitarra ou eu aprendi a mexer no Premiere, assim. E muita coisa então. Eu faço ainda, muito. Tipo, tudo que é do meu Instagram são minhas edições e ele fica com o YouTube e curso, porque são muitas coisas, senão não dá tempo de viver, né? Ou eu tô tocando, ou tô gravando, ou tô... Exato, é. E, pô, hoje você trabalha muito, né? Você tava falando... Você também é daquelas que... Eu sou um cara meio, como fala, abraçar o mundo, né? Começa a pegar um monte de coisa, quando vê, fala... Ah, oh, por que eu me meti nessa também, que eu não dou conta, né? Você também é um pouco de abraçar o mundo? É, eu tô aprendendo a abraçar menos, assim. Eu acho que até natural eu ser dessa maneira, acho que qualquer músico ser, porque eu tive momentos onde eu tava tocando em barzinhos, bares, e toda a minha profissão não tem uma estabilidade financeira. A gente trabalha, correto, a gente ganha, né? Por serviço prestado. Então, se eu tô ensaiando, ganho. Se eu tô tocando na televisão, ganho. Se eu tenho show, ganho. Nenhum me paga fixo. Isso de show, né? E então eu já tive muitos momentos com muitos shows, poucos shows. Um você guarda parar. Dinheiro? Cara, eu sou muito certinha, assim, de administração financeira com o meu cachê. De ter... Entrou a pandemia, eu tava assim, beleza, tipo, tô aqui com minha reserva, se virar. Ah, que bom. Tá tudo certinho. Tanto que tudo que eu conquistei, assim, de carro, apartamento, foi tudo bem estruturado. Porque eu já sabia que eu não poderia contar com o dinheiro do futuro. Era sempre contando com o dinheiro que eu já tinha. Porque era instável. Só que não quer dizer que é instável a ponto de você não poder conquistar suas coisas. Ou de você ser bem sucedido. Mas que você precisa ter uma inteligência, acho que emocional e financeira também. Acho que eu conheço muitos, sim, muitos músicos que já tocaram com muitos artistas incríveis. Que, tipo, na pandemia quebrou. Pois muita é. Gente, tipo assim, eu penso, caramba, mas você tocou há muito tempo. E é normal, natural, acho que subir pela cabeça, sei lá, você tá fazendo um mês, tem 10 shows. Pô, você tá ganhando, sei lá, 20, tá ganhando 10 mil reais. Você acha que no outro mês vai rolar? Sim, tem uma esperança. É, né? então eu... Por já, acho que foi nos meus primeiros episódios, assim, com 18 anos, que eu entendi como que estava acontecendo, que eu pensei, tá, preciso... ter minha reserva de emergência, preciso me estabilizar, preciso fazer as coisas assim, assim, assado. E por isso eu comecei a deixar as portas muito abertas. Por mais que eu tava tocando com um grande artista, ganhando R$1.000 por show ali quando eu tava tocando. Se o barzinho me chamava pra tocar por 150, 200, eu ia também. Fazia a conta assim, cara, não vale a pena, mas mas eu tô livre aqui. Então eu ia sempre tocando com essa galera e até que chegava um momento que eu falava, não dá, preciso realmente... escolher, realmente não abraçar todo mundo, porque senão eu não conseguia focar nas minhas coisas. E o meu objetivo, principalmente quando bateu a pandemia, antes eu já tava nesse pensamento, mas a pandemia era, eu não posso depender de ninguém, não posso depender de nenhum artista, tem que depender do que eu faço, então dos meus cursos, das minhas mentorias, dos meus patrocínios que eu crio conteúdo, das minhas redes, e os artistas é a minha realização. Graças a Deus isso daí também é rentável, mas se hoje em dia um artista fechar a porta, eu já tenho outro engatilhado ali. Maravilha. Tanto que eu não... por mais que eu acompanhe mais o Falcão em turnês, eu consigo trabalhar com outros artistas em paralelo, em gravação de DVD, que nem eu comentei. Esse ano vai estar rodando da Manu, que é o Acústico MTV, do Dilcinho. Ano passado, retrasado, eu tava rodando, acho que era 4 DVDs ao mesmo tempo. Tinha do Lucas Luco, tinha do Rafa. E como eu consigo tocar em diferentes estilos musicais, tocar sertanejo, tocar pop, eu consigo distribuir um pouco mais o meu leque de possibilidades de trabalho também. Maravilha. Nossa, você tem uma noção muito madura da profissão, né? E sobre, não só sobre perfis que a gente falou, mas também essa coisa de administrar, né, os ciclos. E de não depender também, né, de terceiros, você criar o seu vamos dizer, alicerce, da onde só depende de você, né? Que é o seu canal, os seus cursos e tal. Aliás, esse é um conteúdo muito legal. Não sei se você já passa isso para os seus alunos. Passo. Essa visão de carreira, porque é importantíssima, né? Eu acho que é muito engraçado a gente tentar mensurar o que é mais importante. Mas tem muita gente que toca bem, tem muita gente que faz um monte de coisa bem, mas se a pessoa não souber administrar a parte ou ter esse pensamento, não consegue viver de música, né? Pois é. Isso é muito doido. O que eu acabo tentando ensinar o máximo pra galera que estuda comigo são esses conhecimentos que às vezes parece óbvio pra quem já passou, mas não é bizarro pensar que nenhuma faculdade ensina isso, nenhum conservatório ensina isso. E a maioria das pessoas que aprende se frustrando, aprende perdendo a oportunidade de trabalho, tendo que vender o carro, tendo que voltar a fazer um bico ali, fazendo coisa assim. Você já viu o documentário Hired Gun? Sim, quer dizer... Que mostra os músicos contratados dos Estados Unidos? Eu achei que tivesse visto, eu vou falar por quê.
já me fizeram essa pergunta, foi essa semana, se eu tinha assistido o documentário, e falei que sim. E comecei a debater com o cara. E depois, de um tempo, eu percebi que eu tava falando de outro documentário. Mas eu achei que era, porque comecei a falar, não é esse que tem o cara do Beach Boys? É esse que tem o cara do Beach Boys? Não, não. Ah, então exatamente, não, então eu não acho, vi. Acho que não. Não vi mesmo. É praticamente os músicos de grandes artistas dos Estados Unidos contando como que é viver de música. Tem no Netflix? Tem. Ah, não, tem no YouTube, se eu não me engano. No YouTube? Você coloca Hired Gun. Ah, eu vou assistir. É um pouco triste de uma certa visão. Mas eu gosto de alertar a galera pra assistir isso, porque a gente tem os dois lados, assim, ao mesmo tempo que quando eu vou no churrasco de família, ou melhor, esse exemplo, eu acho que pra você vai servir da mesma forma. Vamos ou lá. Pensam que você tá rico, ou pensam que você tá quebrado. Tá assim, fudido, não tem o meio termo. Eu penso, caramba, meu, você tá ganhando muito. Ou eles te pedem dinheiro emprestado, ou eles te dão uma costela e falam, toma, leva pra casa. É muito assim, e muita gente não tem noção do que é viver de música, mas eu tenho muitos amigos que são bem-sucedidos. E você não precisa... Isso é muito legal de reforçar. Você não precisa estar tocando com grandes artistas para ter sua estabilidade financeira ou para estar vivendo disso. Sim. Eu... Desculpa, pode falar. Tô falando não, sem parar. Mas é para você falar mesmo. Tô igual o você delay é analógico aqui. Você é convidado. Você tem que falar. E quando eu falo, assim, não, assim te interrompendo, eu tô sendo... Faltando com a educação. Imagina. E também recebendo olhares fulminantes. Ah, é comum vindo da parte do Rafael. Imagina. Não, mas você não tá interrompendo. Acho que eu tô dando gap pra você poder falar e comentar sobre o assunto também. Ah, pra eu participar. Tá ligado? É. Sem entrar. Todo dia. Tô zoando. Então, mas é... Essa noção do que são os atributos que demanda, né, a profissão de músico... É muito importante, você falou que a gente às vezes aprende se frustrando. Tem gente que às vezes não tem acesso a muito dessa informação, que ela é crucial. Como você mesma falou, talvez, não dá nem para medir, mas se é mais ou menos importante, talvez da mesma maneira, do que próprio saber tocar, né? Porque é só o mínimo, se você não sabe tocar, tu esquece, né? Você não tem essa versatilidade, domina, sabe o que tá fazendo, faz um bom som. Esse é só o começo, né? Sim. Todo esse acervo de conhecimento aí, tão importante quanto. E tem gente que não vai ter acesso a isso, como você disse, não é ensinado em faculdade nem nada. E acaba se frustrando porque não sabe onde errou, né? É, eu tive um episódio triste assim com isso. Acho que foi por isso que eu comecei a querer passar esse conhecimento pra galera. Que foi quando eu cheguei na minha primeira gig grande, que foi na Vanessa Camargo, foi em 2015. A internet fez assim, gente, eu comecei a tocar e a internet me abriu umas portas assim, muito rápidas de chegar em grandes marcas, de chegar em grandes artistas, quando eu não tava nem preparada ainda. Por mais que eu tocava em barzinhos, né, eu tinha a experiência de improvisar ali na hora de um repertório, quando puxava um bêbado, chamava Evidências ou Barra de Azul, mas a demanda de acompanhar artistas é diferente. E aí, em 2015, eu consegui essa oportunidade. Eu lembro que na época, nos barzinhos, eu tava ganhando 150, 200. Na época da Vanessa, era um cachê, tipo, de gente grande, assim. Que eu falei, caramba, tô fazendo shows, tô estabilizada. E eu caí dessa gig. Eu caí, tipo, teve uma troca de produtor. O produtor que entrou era um guitarrista, que faria muito mais sentido ele estar ali do que eu. Mas eu era muito imatura. E o imatura não era só musical, era a maneira de se comportar, a maneira de... Desde falar com o host, de falar com o técnico. Tá. É saber não ser proativa até demais, porque quando você é proativa na estrada até demais, parece que você tá querendo roubar o trabalho da outra pessoa, ou tá querendo opinar. É, a malandragem de timbres, então, nossa, nem se fala. E eu lembro até hoje de um ensaio que eu tava insegura, com uma música que acho que entrou em cima da hora, e eu deixei meu ampli baixo. Ah, pra não pra, tipo, e isso... fez com que todo mundo percebesse logo, tipo, a mina tá insegura ali, não sei o quê. Virou um assunto pra, tipo, pra rolar depois. Então, toda essa malandragem, essa malícia, acho que eu não tinha como ter aprendido antes, a não ser me frustrado, assim. Só que, quando eu saí dessa gig, foi um, tipo, meu Deus, perdi a oportunidade da minha vida, perdi a chance de fazer o que eu gosto. E agora, o que eu faço, né? E eu acho que esse foi o pior sentimento que eu poderia ter. E acho que eu tenho muitos resquícios ainda de abraçar tudo para evitar de que as coisas desmoronem. Mas eu passei nesse momento de frustração, eu falei, tá, beleza, o que eu preciso fazer? O que a pessoa que tá no meu lugar tem que eu não tenho? O que eu preciso melhorar? E aí foi, tipo, falar com o técnico de som, falar com o produtor, falar, por que meu som tá uma merda? Me explica. Aí o cara, pô, cara, isso aqui é um overdrive, isso aqui faz assim, é assim que é o corte de frequência para quando você tá tocando num show para tantas pessoas. Poxa, o amplificador do lado da artista não pode ser nesse volume, não é isso, não é isso, aquilo.
E o produtor me dando toques de comportamento. Aí eu entrei pro Souza, né? Fui fazer bastante aula com o Polaco também. Ah, você entrou pro Souza, você já tava trabalhando? Já tava. Ah, que legal. Entrei tarde até. E porque eu já tinha feito Fundação das Artes, antes que era um outro conservatório na ABC. Ah, tá. Eu fiz uns 3 anos, mas era aquela coisa. Tava fazendo um conservatório que me ensinava... condução de vozes, a fazer a bolinha bonitinha, e na noite eu tinha outra demanda, então Sim. não tinha como conciliar, ou eu trabalhava com música ou eu estudava essas partes, que é um conhecimento, acho que um privilégio da gente poder estudar e tudo mais, mas não alimentava aquilo que eu precisava melhorar pra estar naquele trabalho. A conexão não é direta, né? Não é. A teoria e a prática demora pra fazer sentido, assim, que, uhum. sei lá, fazem parte do mesmo universo. Onde que são as pontes que conectam? Uhum. Demora um tempinho, eu acho. E aí, eu acho que foi quando eu percebi que ter o direcionamento de pessoas que já viveram daquilo era o que ia fazer diferença pra mim, assim. E aí, eu voltei atrás, comecei a tocar em barzinhos de novo, comecei a tocar em corporativos. Aos poucos, eu fui fazendo sub pra esses artistas maiores. Ah, legal. E fui me consolidando, entendendo, pegando a experiência, postando isso nas redes sociais, e, tipo... Que eu não era só guitarrista de rede social, que eu também tinha essa experiência na estrada. E foi quando foi surgindo as maiores oportunidades. Tentando conversar com o Falcão e os demais artistas. Então aí você percebeu que não era o fim do mundo, vamos dizer. É. Ter perdido aquela gig, porque agora tem uma porta, várias portas. Que legal, cara, que legal. Vamos tocar então um pouquinho essa guitarra lindona aí. Você viu? Maior que eu. Pois é, fica... Fica imponente no seu colo. É a guitarra do... O Elvis usava essa aqui, a Coronado. Uhum. Parece uma 335, mas não é. Todo mundo se engana. Porque é Fender, né? É. Sim, mas... Pô... Mas é um som bem agradável. Por mais que ela é uma semi, ela não tem aquele som tão fechadão. Eu preciso fechar bastante o tone. É como se fosse É mais brilhante? É como se fosse uma Super Tele, quase, ó. Que agora deve estar com outro... Com filtro de 1000 cortes aqui que eu já fiz. Olha que somzão, cara. Aí eu dou uma fechadinha pra ficar esse som mais cremosinho, né? Puta, que som bonito. Gostoso. Mas não é tão, tão fechado igual uma 335, assim, né? Igual uma semi-natural. Sim, é bonito mesmo, cara. Você sabe que eu nunca tive uma Fender? Não? Tem essa frustração na vida. Ah, tô. É sua. Nossa. É sua. Não, mas eu vou com certeza dar um passeio nela aí hoje. O braço é bem pequenininho, eu acho bem confortável de tocar essa aqui. É, tem um braço... O braço da Tele, pra mim, é o meu favorito. É? Porque eu sei porque, por exemplo, a Wolfgang, que é a guitarra do Van Halen, ela é bem parecida o braço com o das Teles, sabe? Uhum. E eu gosto muito desse braço, né? E de certa forma, apesar de ser outra medida, também é bem redondinho, assim, como o da Gibson. Então meio que fica naquela coisinha mais redondinha, pequenininha. Eu gosto muito. Eu tenho uma Strato, que é o braço pra mim super confortável, mas essa aqui também é fácil, assim, de tocar. Maravilha. Quando você pega na guitarra, por exemplo, você pegou a guitarra agora, você sai lançando, assim, criando essa atmosfera de licks e tal, como é que é o seu... Primeiras coisas que acontecem na guitarra quando você pega. Acho que nunca fizeram essa pergunta pra mim, cara. Que doideira. Eu acho que a primeira coisa que eu faço é fazer um sol. Ah, pra ver se tá afinado. Dá pra dar uma checadinha. Mas eu costumo navegar pros acordes. Então vamos navegar junto. Thank you.
A gente fez quase um fundo musical de igreja, assim, quando a minha irmã fica quebrando. E tinha uma emoção passando por mim, que é a emoção de saber que a minha cadeira está desmontando. É sério? Eu pensei, nossa, consegui tocar no coração do Rafael. A sua cadeira literalmente está desmontando? Tá. Eu acho que vou tirar um pouquinho do reverb, não tá embolando pra você? Ou não? Não muito, mas eu tiro aqui. Você que colocou reverb na minha guitarra? Maravilha. É bem pouco. Não, pode tirar então, porque acho que tem. Já tinha colocado reverb pra caramba aqui. Senti que foi. Ficou bonito, na live ficou bonito. Sim. Ah, mas aqui pode deixar, porque o meu tô mandando bem secão. Rafael, achei legal que ela fez, né? Tava segurando os acordes pra você solar e você tava ali tranquila, ela segurando os acordes pra você. E aí quando você inverteu, você começou a entrar numas paradas assim. Como assim? Você foi entrando em vez de você seguir alguma coisinha pra lá e solando juntos, você foi entrando numas... Ele foi invertendo. Você foi entrando numas assim, ó. E eu falei, caralho, olha aí. Deu mó de ele boa, vem. Né? Eu fiquei em Mi aqui, fiz Mi, falsete menor, Mi, falsete menor. O mundo é injusto. Falei, tá bom. O mundo é injusto. Tá sacanagem, velho. Não, mas aqui, ó, posso falar, Deco? Você tá falando, eu sei, porque a gente já tinha feito. Quando a gente tava passando o som, eu já tinha visto que ela é. Que ela é malandra, ó. Quer ver ela seguir, ó? Ele quer mais essa malandra, faz os piores acordes ainda. Não, mas tem umas. Eu. Não, ela vai. Eu sei que ela vai. Eu acho que é muito gostoso essa parte do. Você não sabe o que tá fazendo, mas seu ouvido, sua mão vai te puxando. Você tem essa mas paradinha. Eu percebi que você tem muito isso, de você ter um ouvido rápido. De um negócio de. Eu vi que você vai pra cá e lá, meio tom aqui. Isso é uma intimidade que a gente só vai construindo, treinando. E assim, acho que eu tô em construção também sobre isso. Eu também, na real, assim, nunca tive essa oportunidade, né? De tocar, vamos tocar um pouco aí, assim, que a gente tá fazendo. Uhum. Com outros músicos. Sempre fiquei muito fechado na minha rotina de tirar as músicas, de heavy metal, dar aula, corre, pega trânsito, aqui, vai contrato, né? Mas não dentro das minhas especificidades, né? Do meu perfil de carreira. E eu sempre quis fazer isso aqui de ficar tocando. Achei muito massa. Também eu nunca fiz isso daí. Se não fosse o amplifica, eu não ia poder fazer. Não ia. Então, se eu criando essa rotina, né? De fazer, tá aqui conversando com músicos e tal. Eu aprendo muito. E vou, deixa eu ver como você faz. Até de timbre, pô. Puta timbre lindo. Você tá com a GT1000, né? É a Core, essa daqui é a versão pequenininha, a versão pocket. Fala um pouquinho aí, vamos fazer um jabazinho pra Bose e pra Roland. Essa é a versão reduzida, é o mesmo processador que tem na GT1000. A facilidade dela é que ela é muito compacta, na verdade, né? E eu peguei ela essa semana, porque eu precisava de um setup B pro Falcão. Normalmente o meu equipamento ele não fica comigo, fica direto no galpão lá. Uhum. Então eu precisava de um setup B porque a gente ia ter dois shows e a logística não ia permitir levar. E aí eu tava montando um setup mega reduzido e eu comecei a timbrar, acho que anteontem, assim, especialmente pra vir pra cá. Ela, você tem a opção de usar tanto no modo memória ou no modo que eu tô usando aqui, que é como se fosse set de pedais. Então, aqui eu tenho um DS1 aqui, ó, que acho que é um tube screamer que eu tô deixando só de levezinho pra dar um crunchzinho, ó. Bem de leve. Ó. Legal pra caramba. Aí aqui tem o delay que eu tô ligando, ó. Bem sutil também. E você tem o tap desse delay aí? E aqui o tap dele aqui, ó. Ah, legal. Se a gente fosse tocar uma música mais rápida, né? Eu mudaria. Gosto demais. E aí eu tô usando direto em linha, porque a correria de estrada, não sei como que tá fazendo o Angra, mas cada vez, assim, é mais natural de o amplificador que tá na estrada não tá legal. Então tô tentando todo meu setup, tô me programando em linha pra evitar qualquer... imprevisto ali. Você falou que tá programando essa GT1000 Core há 2 dias, mas você já usava a GT1000? Já usava a GT1000. Ah, tá. E você conseguiu importar os mesmos sons ou você teve que programar tudo de novo? Cara, eu não sei se tem a compatibilidade. Eu acho que se bobear deve ter, porque é o mesmo processador. Mas eu, como meu setup tá lá, eu fui timbrando aqui. Ah, você já faz rapidinho, já conhece? Já tinha. Coloquei o amp que eu tava usando lá. Tô usando um Deluxe da Fender, que eu gosto. Que ele...
Acho que ele sai um pouco do Twin, que é muito estridente. Mas não tem segredo, de verdade. Tá ligando um Deluxe aqui, acho que é 2 de 12. Uhum. Né, o falante ali, um SM57 colocando 5 centímetros ali da boca, que é só pra tirar uhum. um pouquinho aquele agudo, pra fechar um pouquinho. Tá bem flat aqui, ó. Acho que eu só cortei bastante o grave, porque como eu tô fechando o tone pra essa guitarra não ficar tão estridente, eu deixei o bass aqui no 20, o middle tá no 50 e o treble no 55. Tipo, só mas um pouquinho. Meio que sempre próximo do meio ali, é. Só dá um ajustezinho. E aí o ganho que tá no 50 aqui, o DS1 só pra dar uma sujeirinha a mais. E legal. O reverb, acho que é um hall que tá aqui também, de uns 3 segundos por aí. Tá lindo o som. E você, nas gigs, usa essa guitarra? Porque parece ser pesada, não? Ela não é pesada. Não? Eu tava usando ela na turnê com o Marcelo Falcão. Eu iniciei com ela, mas agora eu tô usando uma Les Paul, porque é muito, a gente tem que despachar muito equipamento. E essa aqui é muito mais frágil. Muito mais frágil, pois é. E aí, como eu... Tanto, ó, já tá tudo arriscado. Eu não sou muito apegada, assim, com essas coisas, mas pra facilitar a logística, eu usei a Les Paul e eu gostei mais, na verdade, de usar a Les Paul... Principalmente pra captação da ponte aqui, do braço. Porque como lá é reggae, meio rock, eu preciso ter um captador, um humbucker pra segurar o peso quando tocasse distorção, algo mais pesado. Mas eu precisava de um clean, que quando eu te desse uma pancada, não ficasse aquele clean, aquele agudo. Ficasse um som mais fechadinho. E aí a Les Paul tá super funcionando ali. Que legal. É, o Bob Marley, você falou de reggae, né? Eu usava a Les Paul também, né? O Peter Tosh, acho que também. Tem muita gente que usa... Usa Strato, tem muita gente que usa Tele, mas acho que o som do Falcão, a gente tá com muita música do Rapa. A Tele eu usei, acho que não ficou legal na hora de tocar algo mais pesado. E a princípio a minha ideia era ter duas guitarras, era tipo trocar nas músicas que fosse mais leve, mas o Falcão não tem um negócio, como que a gente chama? Repertório? Hã? Ele não tem repertório, ele não segue. Não tem uma ordem. O show. Ah, não tem um set list. Não tem, não tem. Ah, tá. Já tentamos, já conversamos com ele. É o que dá na telha? É que ele é um cara que ele é bom nisso, de sentir o feeling da galera. Então a gente combina anteriormente a primeira música. Sério? Vamos entrar com essa. E já aconteceu assim: show passado, ó, a gente vai entrar com Super Cacearense. Aí a gente termina a abertura, aí no microfone. Vapor barato. Gente... Já mudou. É, e como a gente não toca com clique, com clique IBS, mano, graças então a Deus... Então nunca tem um show igual ao outro também. Não tem, essa é a vantagem. Olha só. Essa é a vantagem. Não tocam com clique. Não toca. Eu sinto falta, confesso pra vocês que eu sinto falta do clique. Mas o VS, eu dou graças a Deus que a gente não toca. É, porque não tem como, né? O cara puxar assim, até claro. Preparar a sessão ali rapidinho. Essa música... É, assim, tem forma de você deixar ali no Ableton, tipo, deixar a música... Ah, deixar tudo prontinho? É, deixar só a música, assim, fora só de ordem, clica. Mas só clicar. Tá. Só que eu venho fazendo... Fiz bastante gigs que tem esse VS, cara, putz... Hoje em dia, quando a gente toca assim, eu tô dando graças a Deus, assim. Eu já sofri muito com um técnico que priorizava deixar o que tá gravado do que... Os músicos que estão tocando ali em cima do palco. Ah, entendi. Então é principalmente música pop, aí você vai ouvir no PA, tá a guitarra, tipo, bem. Ou o violão bem baixo e o VS comendo solto, assim. Acho sim. Que perde um pouco aquela coisa de tô fazendo som, sabe? Poderia estar dublando. É. Né? Ah, maravilha. Que legal, cara. O que mais você gosta de tocar quando você tá assim no seu momento de lazer? Meu guitarrista favorito é o John Mayer. Uau! Acho que a galera, toda vez que eu posto um vídeo do John Mayer, a galera, ai, que novidade. Mas é o que eu mais curto, assim. Claramente estavam pedindo aqui no chat do John Mayer. Então eu curto muito. Toca uma. Ah, acho que dá pra puxar a Slow Dance? Deixa eu ver. Nossa, é um pecado eu puxar John Mayer com uma semi-acústica, mas. Você sola junto comigo aqui, ó. Tá em mim. Mi. É, tô sendo menor. Lá, Mi. Uhum.
Vai lá, segura. Aí faz um dó sustenido menor agora. Aí. É só esse loop. Já vem pra cá? É. É sempre isso? É, praticamente isso. Bonita. Aí depois muda. Ah, tem outro pedaço. É. Será que. Eu acho que você, o senhor Joe adora Joe Myers. Você já tocou essa música? Não? Ah, você falou da semiacústica, né? Como... Sei lá, ficou o som muito fechado agora. Você achou? É, ela tava com o maior contato no. O que, que você vai fazer? Ela tava abrindo um pouquinho agudo. Sim, agora tem essa mordidinha na palheta, né? Mas é muito engraçado como o, nosso, o som muda assim drasticamente de um lugar para outro. Você mudou a relação do volume ali? Por que, que você falou que ficou mais, mais instalado agora? O que, que você fez? Eu tô só abrindo o agudo. Ah, aí, no pedal. Eu fecho aqui o tone para ele ficar o som mais abafado, mas em casa... Pra esse você som fecha que... completamente? Não. Fechava tipo... Você dá um tiro do 10, um pouquinho. Eu deixava o 5 aqui, mais ou menos. Bastante até pra essa guitarra. Mas em casa, pra esse som tá assim, eu tinha que fechar o tone. Agora, o som, o tone aberto aqui já tá com o som abafado. Aí não sei se de repente tá com algum mau contato aqui. Aí eu só abri um pouquinho o agudo. Abriu, tô abrindo o tré. Vou tirar um pouquinho do mé. Vai ficar mais agradável. Você gosta de cantar? Gosto, só não sei. sério, seria um... Eu fico com muita raiva, com muito amor, eu falo isso, com muita raiva de guitarrista que toca bem e canta. Porque, né, faz as duas coisas bem, cara. Eu queria muito, queria mesmo. Vi você cantando, eu falei, que ódio, que ódio. Bom, não sei se eu tô nesse... quadrante. Bom, mas eu, se eu cantasse, se fizesse... Eu tenho noção de afinação porque a gente estuda, tenho noção de... Muita noção de, tipo, de abertura de voz, sempre me interessei muito por essa parada, mas eu cantar o meu timbre eu não acho agradável, assim. Cara, mas a sua fala, ela tem bastante projeção. Hoje, por coincidência, tinha outras... Eu percebo isso pelo microfone, sabe? Conforme o convidado fala, quando a fala tem
Acho que esse médio, esse que eu tenho aqui na minha voz. Possivelmente. Mas no microfone fica legal. É? Fica legal. Ah, é só. Obrigada. E ela, a nota quando você fala, a nota ela é, que nem você falou, é, ela é bem precisa, assim, sabe? Tipo, pé. Uma onda. Né? O editor aqui no compressor. Eu não sei explicar isso. Mas ela tem esse médio aqui, né? De... Então. Ficaria legal. Mas você falou que você tem também você trouxe aí um playback. Ah, eu trouxe uma coisa muito doida. Eu consegui baixar aqui. A gente só precisa terminar de enviar pro computador do João, que a gente tá com um computador com internet só por causa de tudo que aconteceu. Mas já já vai estar disponível o playback. Eu trouxe uma versão que eu tinha comentado com você, que na época de conservatório a gente... É natural a gente estudar aquelas músicas mais... como que fala? Tem um nome... Como que é o nome de música? Assim? Standards. Né? Ah, os standards. Assim. E eu lembro que eu sempre levava... Porque eu sempre gostei muito de pop. E aí eu pegava essas músicas e tentava transformar em algo que fosse mais a minha vibe. Aí eu trouxe um loop, assim, de 3 acordes pra gente tentar tocar o Bright Size Life lá em cima. Maravilha. Então assim que eles resolverem a parte técnica disso... Ah, tranquilo. Nós o faremos. O faremos. Ah, vamos tocar mais, pô. O que mais que a gente pode tocar? Vamos tocar Angra. Mesmo? Eu não. Mas eu posso assistir. Né? Eu posso tocar. Ufa, esse pandeiro. Ó, vamos tocar Angra. Eu vou tocar esse negócio aqui, ó. Esse pandeirinho aqui. Até aqui então, já aproveita. Pronto, deixa pra fora. Você toca Angra. Passa aqui, ó. Só que o BPM vezes 20, né? Sim. E você no nylon. Não, aí eu vou no cavaquinho. Eu tô aprendendo cavaquinho. Tá aprendendo mesmo? Difícil, né? Pra mim não faz sentido, gente. É muito pequeno. É, pequeno. É muito difícil fazer os acordes, né? Eu tentei fazer algumas coisas, assim, que, como eu tocava lá no Diocinho, eu vi os meninos, e sempre tinha um cavaquinho parado. Eu falava, nossa, realmente um instrumento no meu tamanho. Aí eu pegava, só que meus dedos não encaixavam. Eu tô realmente aprendendo, eu tô realmente desvendando, mas eu tô apaixonado. É? Sim. Eu toquei bandolim, uma vez me deram que uma foto. É bandolim? É, que banjo, que... Não, acho que é bandolim. É bandolim. Bandolim que são várias cordas duplas, são quatro Isso, cordas duplas. Foi uma fogueira. É mesmo, mas era profissionalmente assim? Tipo, toca aí. Era altas horas com a Sandy. O que aconteceu? O João Millier, que é o guitarrista lá, ele não ia poder ir na gravação. Salve, João Millier, hein, cara. Maravilhoso, a melhor mixagem desse mundo. Cara, e aí, ele e o Lucas pediram pra fazer o sub, que era coisa assim de 4 dias depois. E é legal como a conversa vem normalmente. É tipo, Ju, ó, vai ter uma gravação pra fazer. Eu, com quem? Com a Sandy. Tá, meu Deus, é com a Sandy. Aonde? É o Altas Horas. Ai, meu Deus, é Altas Horas. Mas é tranquilinho, 4 músicas. Eu, pelo menos 4 músicas. Só que uma você toca banjo. Eu falei, João, mulher, não sei nem tocar banjo. Ele, não, 4 acordes, é tranquilo. Ele emprestou o banjo dele, passou o shape dos acordes, que realmente era como se fosse um quadradinho ali. Tá. E aí eu toquei, tipo, tocar, mas eu ficava assim, ó, a mão assim. Dura, procurando os acordes assim, porque é muito pequenininho. E era cavaco banjo? Não, era bandolim, banjo mesmo. Bandolim. É bandolim, que tem várias cordas duplas. Isso, assim, é bandolim. Isso. Eu que falei errado. E tava afinado como? Tem alguns jeitos. Ah, eu não faço ideia de como tava afinado. Os acordes pareciam os tradicionais? Era não. Tipo como se fosse o acorde de ukulele, assim. Ah, tá, sabe? Então devia estar afinado em... Era uma coisa assim, eu não lembro realmente os acordes agora. Eu tenho um problema do HD que, graças a Deus, ele vai esvaziando. Tipo, se eu falar pra mim tocar uma música que eu postei, um vídeo, sei lá, 3 semanas atrás, eu, tipo, não vou lembrar. E aí, enfim, ele pegou e pediu pra fazer, aí o Rode, que foi encarregado, ele sabia a afinação, que eu também não sabia. E aí foi pra tocar uma música só, que a gente tocou, e eu tava... Ficou legal? Ficou legal, muito legal só. Ah, que bom, né? Você vê que é um tipo de situação, né? Você se joga e... E tem que... E acaba aprendendo, né? Na força. Uhum. Mas era realmente... Era como se fosse 4 acordes, tipo, fazendo um... Como se fosse fazer uma coisa assim. Era uma coisa assim. Ah, tá. Pra ter aquele som, né? Agudinho, legal. Era tipo alguma coisa assim. Legal demais. Que ficava com a base. Pronto. Não era um solo, como se, tipo, tocasse um brasileirinho ali, a Vera. Você sabe tocar o Oceano do Djavan? Eu acho que não, cara. Mas podemos aprender.
Ah, eu posso pôr aqui pra você, ó. Se bem que Cifra Oceano, Club. Eu acho que eu não tenho a memória muito fresca dela. Tá. Não, é mais porque me deu vontade mesmo. Não, mas eu posso tocar um negocinho aqui, ó. Ah, não. Quero que você toque. Não toca essa, mais. Pior que essa, eu vi acho que uma vez na minha vida só. Essa Oceano. Então pronto, então toca o que você quiser, que eu vou tentar assistir e que música que ficaria legal com o cavaco? Deixa eu pensar. Alguma coisa inusitável. O cavaco tem muita coisa de samba, né? Mas tudo fica legal, cara. Tudo mesmo. Quer ver? Toca aí. Eu vou tentando me achando nos acordes aqui. Entendi, pô. Saúde, minha filha. Fazer lá e... Onde tá um? Eu me perdi no um aqui agora. Ah, tá. Não, vai, eu vou na sua. Aqui, ó. Tá. Que diferente do violão, que é da guitarra, de maneira geral, o paletado do cavaquinho. Você subir vezes... só um pouquinho a minha guitarra, por favor? É, o cavaquinho ele fura a orelha, né? É, muitas vezes faz o acento pra baixo, dá duas pra baixo. Pô. É parecido com a levada do nylon no pagode. Sim. Que é tá. Exatamente, que é o repertório dele basicamente é pagode. Mas samba. Como você vai estar tá quebrando, eu vou fazer algo mais. Não vou swingar junto com você fazer. Dois, três, quatro. Então, sabe, aprendendo a tocar. Só uma que dá pra fazer nessa levada, mas que não é dessa levada normalmente. Tim Maia? Exatamente. Gostava tanto de você? É, vamos lá. Vamos fazer ela. Você viveu na minha vida, você morreu na minha história. Chego a ter medo de futuro, solidão que minha porta bate. Essa cena na minha vida.
tanto de você. Pam, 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 pam. Chorava tanto de você. Que doideira! Que legal! Faz tempo que tá fazendo aula? Cara, esse que é o problema. Eu não estou fazendo aula. Eu pego uns vídeos na internet. Ele é difícil você manter o tempo dele, né? De fazer. A quebradeira é muito difícil. Cara, na verdade é um hábito. É? É, porque eu tô fazendo, tentando fazer sempre a mesma coisa. Já tossi, já espirrei, pelo amor de Deus. A gente também tava com. O Joe também tá com alergia. É, tempo seco a gente tá. Parece que deu certo, viu? O quê? Playback. Oh, isso é uma boa notícia. Não é? Aqui a gente resolve, pô. Muito bom. Então o que acontece? No caso do cavaquinho, eu gosto muito. E demorei muito. Eu tive um tempo, um cavaco banjo. E passei um tempão. Falei, puta, queria tanto estudar cavaquinho, queria tanto estudar. Mas aquela coisa, sou guitarrista do heavy metal, o que eu vou fazer? Uhum. Mesmo que eu aprenda, né? Os caras vão dar uma risada em mim, né? E dessa vez eu falei, não, quer saber? Eu vou me dedicar. Você já viu o Manchete Bomb? Não. Nossa, você precisa ver essa banda. O guitarrista, ele usa um cavaco plugado em pedais de guitarra. Ah, é? E ele liga um fuzz no cavaco. E ele toca, olha, de um jeito, a afinação que ele faz. É como se ele estivesse tocando uma guitarra pra valer. Porque ele coloca oitavador com fuzz e é o cavaco. Uau. Tocando. Chama Manchete Bomb. É brasileiro? Muito bom. É. Olha só. O cavaco dele é maciço ou oco, assim? É igualzinho esse, cara. É mesmo? É igualzinho. É muito, muito bom, assim. Ele... Não conheço muito sobre a banda, mas eu sigo assim, o perfil só pra ver ele fazendo essas loucuras. Ele usa o AME, usa o oitavador. Manchete Bomb. É. E o som do cavaco, você fica tipo, não é um cavaco. Eu acho que deve mudar as cordas também. Sim. Mas é muito, muito legal. O que acontece? A minha memória afetiva na música é... tem a ver com as coisas que eu ouvia quando criança, né? E as coisas que eu ouvia quando criança eram muitas vezes sambas. Uhum. E música brasileira que a minha mãe, minhas tias ouviam, cantavam e também tocavam, né? Algumas das minhas tias e meu tio tocavam violão e aquela coisa e tal. E esse era o repertório, sempre muito vendo os clássicos do samba. Legal. E da MPB, né? Então assim, eu tenho uma memória afetiva muito forte com esse repertório. Nunca parei pra... Uhum. Estudei um pouco, né? Claro. Mas nunca parei, assim, pra... Pô, vou ver essa mão aqui e tal. E pro que eu faço na guitarra... Eu estudei cavaco um tempo atrás. Me ajudou muito. Swing, né? É. E o jeito que eu faço, o pulso é bem soltão, né? Que eu vou te mostrar. Eu falo isso até pra galera, assim, que... Eu sempre tento ressaltar aulas da versatilidade. Que a gente absorve diferentes técnicas, ritmos e... E isso facilita tocar outras coisas. Tipo, quando eu comecei a tocar axé, o pulso aqui, ó, me deixava mais solto e mais preciso pra fazer riff de rock, por exemplo. Você deve sentir, assim, na... A pressão. Sim. Aqui, ó, né? A resistência também, né? Peraí que eu me enrosquei aqui. Que guitarra. Rapidinho. Quando você vai fazer isso, eu vou pegar uns amendoins aqui, ó. Aí eu vou comer longe pra ninguém ficar ouvindo. Vai fundo. Não, você pode só empurra isso. Empurra o microfone pra frente e vai fundo. Ó, oh, tamo ouvindo. Eu odeio também... o pessoal machucando. Não, eu não ligo. Eu odeio. Eu odeio me ouvindo machucando. Imagina as outras pessoas. Sério, é um dos toques que eu mais tenho, assim. É pessoa mastigando chiclete. É mesmo, é? Você tipo, não gosta muito. Faz microfonia. Cara, mas é difícil resistir esse amendoinzinho branquinho, que é bem gostoso esse ouvinho de amendoim. Não, eu comi bastante. Hoje, a gente já tá no... Hoje eu gravei já uma tarde. Olha só. O meu... Pode tirar os delay aí, só pra mostrar o lance do cavaquinho. O que eu tava fazendo? Era essa levada aqui, ó. Tipo uma clave, né? É tipo uma clave de samba, vai. E... Então eu fico meio nisso. E aí vai mudando os acordes e fica igual. Mas na guitarra eu faço os tipos de riff que eu curto fazer... Funciona muito. Quando eu estudei o cavaquinho pela primeira vez, eu peguei umas ideias assim de palhetado de cavaco. Falei, pô, vou trazer pra guitarra. E tem várias coisas legais, né? É. Isso aí.
Parece rock, mas na verdade a levada é do cavaquinho. Uhum. Né? E aí legal, falei, pô, legal, descobri a América. Larguei o cavaco e voltei a fazer as coisas que eu já faço de rock, uhum, e tal. Mas agora bateu aquela vontade de pegar o cavaco pra tocar o repertório do cavaco, uhum, entendeu? E aí que eu tô penando. Porque tem mais um monte de manha e linguagem que... O swing, que eu não vivi, também, né? Acho que os acordes aqui são... Por mais que é diferente, a gente consegue ter uma coordenação de... Ah, decorar, como que faz e tal. Mas o swing é algo que, que dá mais trabalho mesmo. Mas é muito massa. E a mão solta, né? Porque... E como você já toca nylon também, você já deve ter bastante, né? A mão mais solta, assim, né? Ah, pode ser. Mas o que aconteceu? Durante a pandemia, eu mudei minha técnica. É? Eu tocava com paleta dura. Aliás, esse tipo de paleta, aliás, esse aqui é presente, é uma paleta do Amplifica. Ah, entendi. Que é no tipo de paleta que eu usava antes, que é uma paleta bem pontuda e dura. Parecida com essa que eu tô usando, só que a minha é mais dura mesmo e tem um gripezinho. Ah, legal. Então, e pontuda, né? A sua. É isso aí, eu usava esse tipo. Só que e achava maravilhoso, sempre gostei, até consigo tocar também. Mas pra fazer esse tipo de coisa, não é tão legal, porque pra deixar a mão soltinha... Eu acho melhor a paleta mole. Entendi. Aí aconteceu na pandemia, pô, aquela coisa, né? A gente aí sim teve tempo pra explorar novas coisas, novos jeitos de fazer, né? Eu não tinha tanto hábito de tocar em violão de aço, de corda de aço. Eu tocava guitarra e tocava violão de nylon. Sim. Aí eu peguei, falei, eu vou dar uma estudada no violão. E já de cara percebi que a paleta dura não funcionava. Peguei uma paleta bem molinha e comecei a estudar e tal. E comecei a estudar e falei, pô, legal esse negócio dessa paleta mole aqui. Tem coisas que eu tentava fazer na guitarra e não conseguia. E no violão saía. Caramba, que é mais difícil. Aparentemente, né? Mas é porque eu acho que tem a ver... Acho que hoje em dia eu acredito nisso. Eu posso estar errado, né? Mas por enquanto eu acredito nisso. A paleta mole ou dura tem a ver, na verdade, com a tensão da corda e a pressão que você aplica quando você toca. Então, um cara que toca bem levinho, tem uns caras que tocam assim, bem levinho, né? Tem uma técnica, você fala, nossa, o cara, mosquitinho mesmo, toca levinho. A paleta dura e tem um bom controle, né? O cara tem que ter um bom controle, funciona. Mas eu toco meio forte e não tem um puta num controle da mão direita. Uhum. Pra, sabe assim, pra aquela coisa da minúcia, a velocidade e tal, não tem. Tem essa coisa do riff e tocar solto, né? Cara, aí eu peguei e falei, puta, quer saber? Há um belo dia. Peguei, tava tocando violão, botei do lado, peguei a guitarra e com a mesma paleta continuei tocando. Sem perceber. Aí eu falei, pô, bicho, tem um monte de coisa que começou a sair. Cara, abriu um novo mundo, assim, eu falei, meu, acho que a parada é paleta mole, meu. Aí eu liguei pro amigo meu, pro Rafaive Pix, fazer o jabazão dele aqui, porque merece. Que ele que faz as minhas palhetas, fez essa aí do Amplifique e faz as minhas também. Falei, ô, Rafaive, me manda umas palhetas de violão, cara. Bem molinha, 60 e 80. Aí ele com o meu nome. Aí ele pegou e mandou essas palhetinhas aqui, bem molinha, olha só. E eu toco com essa aqui hoje. Aí eu comecei a estudar as músicas do Angra e tal. Nossa, era que, tipo, as que eu uso pra tocar nylon. Que doideira. É, essa é bem mole. Eu achava no primeiro momento assim. E pro cavaquinho precisa de uma mais mole. É. Eu achava no primeiro momento que palheta era um lance muito de frescura. Mas eu só toco. Eu gosto de tocar muito com essa que tem um grip, ó, dá uma olhadinha. Deixa eu ver. Ela escapa da sua mão? Sem o grip da escapa? Não, porque eu toco com grip muitas vezes. Como assim? Deixa eu te mostrar. É igual o Dead. Track. É igual... Não, o Dead faz assim, né, de... Sei lá, pegar o pé aqui, ó. Acho que vai estar um... Torcina. Ah, tá pegando o grip pra dar essa instalada. Eu lembro até hoje da minha descoberta de ver que o The Edge usava assim, porque eu ficava, meu Deus, como que esse cara faz aquele ardidinho no final, né? O The Edge do YouTube. Que é... Não é o timbre, não é aquele que tá usando o Vox com o microfone, porque tem. Eu lembro que eu pesquisei, aí tinha um fórum escrito timbre do The Edge, o estudo. Aí era a posição do microfone, o Vox. Eu falei, cara, eu nunca vou fazer isso, né? E aí ele usa a paleta com grip, né? É, só que a dele é um pouco mais sutil do que isso. Tem uma história que eu não sei se é verídica, mas eu já vi a galera falar
que ele, inclusive, ele gostava de uma palheta, que era uma azulzinha, e acho que a fábrica tava pra falir, e ele meio que ajudou ainda. Mas a dele é um grip mais sutil do que essa aqui ainda. Ah, tá. E menos conhecido, então, não é? Não compra em qualquer lugar, né? Não, hoje em dia a dele deve ser, né, acho que bem famosa. É uma azul. É a palheta dele. Se você colocar, acho que no Google, palheta do Dead deve aparecer. Eu lembro que eu tentava tocar assim, ó. Ela mais inclinada. Pra tentar fazer o... Esse efeito, mas não. O efeito realmente é com esse gripzinho. Olha só que legal. A diferença, eu toco com a palheta normal. Aqui é a parte grip. Nossa, cara, que interessante, meu. Isso é muito legal. Eu faço muita base, né? Experimenta. Bicho, isso que você fez aí é um super poder. Essa que tá na tela aí? Ah, essa daqui tá. É uma de nylon. Ah, eu já usei essa palheta, não essa, mas dessa linha, porque eu lembro desse West Germany, mole, pra violão. Eu acho que é essa, cara. Essa é que mole? Eu acho que essa que é mole, porque teve é uma história de, tipo, que ele pegou a palheta do lado errado sem querer tocou, e aí, nossa, que da hora, e começou só a tocar assim. Ah, que legal. Ah, ele bota o grip pra baixo? É, igual eu. Eu tô tocando com grip. Ah, você bota pra baixo? Aham. Uhum. Ah, não, que os dois lados tem grip, né? Ou sim, dela. É, mas eu viro a palheta de ponta cabeça. Assim? Aí, eu toco assim. Ah, caramba. Ele também? Eu acho que sim. Cara, eu tava achando que você tava enfiando. Deixa eu ligar pra ele, peraí. Nossa, me tirou, você viu? Não, é de verdade. Eu tô tocando assim normal, aí quando eu quero tocar com grip, eu faço esse movimento aqui, ó. E toco com ela assim. Faz de novo o movimento? Tipo, eu tô tocando normal. Uhum. Vou tocar com a parte de grip, vou palhetar com essa parte. Maravilha. Aí, ó. Eu invejo uns caras que conseguem dedilhar com a palheta encaixada aqui. Já viu isso? O polaco fazer uns negócios assim, eles fazem isso. É um negócio que eu nunca aprendi. Eu comecei a fazer uns estudos, assim, de fazer aqui, aqui. E você consegue dedilhar com a palheta na mão? Cara, eu tenho um violão. Os meus dois violões, ele tem um porta-palheta, porque muitas vezes atrapalha. Eu acho que tem que ter... Tem a agilidade de colocar no dedinho aqui, mas o que eu fazia era fazer isso aqui, ó. Você segura na boca, Rafa. Eu fui na boca. É muito... Mas é muito ruim. Às vezes eu pego uma palheta ali que o hold tá com aquela mão... Com aquela unha preta. Mas foi pandemia que me fez parar de morder. Na boca, mano. Foi a pandemia que fez eu parar. Assim que eu peguei verme. Maravilha. Foi difícil fazer. Mas experimenta tocar assim pra você perceber. Valendo! O chat tá interagindo? Tá, a galera tá gostando. O playbackzinho rolou, né? A gente conseguiu. Aí você tem que. Eu faço tipo. Eu meio que abaixo. Tem que fazer bem certinho pra pegar bem certinho um gripzinho, né? Não, acho que é pegar mesmo. Aí, ó. Aí o que eu tô fazendo? Eu tô abafando junto, né? Isso é um super poder que você tem. Não, cara. É sério, essa coisa de usar o delay, que nem o The Edge do YouTube, que eu não sei fazer, cara. Eu não cheguei a estudar dessa maneira. Mas vamos fazer isso agora. Eu gosto muito, cara. É só uma colcheia pontuada. Então vai lá. O que acontece? Eu vou no meu delay aqui. É, então, a teoria eu já ouvi. Ó, o meu delay tá com o meu BPM tap, certo? Então a música que a gente vai tocar vai ser essa daqui, ó. Pararara, que é a música dele. Tá. Então eu coloquei esse BPM tap. Ao invés de você configurar. Aí. Ao invés de você configurar o seu delay pra 500ms, 200ms, você coloca a figura rítmica. Normalmente aparece nas últimas funções. Na pedaleira da Boss tem que passar do 2000 pra começar a aparecer. Tá. Aí vai aparecer tipo uma semínima, uma colcheia. Você coloca uma colcheia pontuada. Que vai dar esse efeito, ó. Ó. Tipo, meu um é esse, né, ó. Uhum. Ó, tá aqui, ó. Ah, tá, essa síncopa, né? É. Vamos lá. Aí que tá, cara. Eu tenho uma preguiça com o equipamento. Eu tenho que enfrentar. Cara, eu quero aprender. Então vamos lá. Puta, mas eu tenho uma preguiça. Tô olhando os botões aqui. Tá, mas como que eu vou achar a porra da colcheia? Mas vamos lá. Vamos ver. Eu vou achar, sim. Onde é o tempo mesmo? Onde aparece MS ali, ó. Onde você controla o tempo do delay? Então o que acontece? Esse delay aqui, que é o do Kemper, ele tá desligado, né? Ah, não. Agora eu liguei o afinador.
Aí. Ele tá numa semínima. Ó, porque o seu BPM tá aqui, o seu tap tá. Ele então, tá respeitando. Então, só que ele não tem a figura. Então, o que que ele tem? Ele tem... A maneira que ele faz aqui é assim. Eu tenho... Ele fica um terço, uma parada assim, ou não? É, tá escrito que é um quarto por 16, ou seja, uma semínima em cima de uma semicolcheia. Vê se tem um terço aí, ou um sexto, alguma coisa assim. 3, 14, 3, 16. Tem umas proporções... Uou. Malucas, que eu não sei. Se você quiser, dá pra gente colocar 7 por 16, entendeu? Volta no, tipo, a primeira opção. Não vai aparecer, tipo, 3 por 4? Vamos lá, assim? Primeira opção. Acho que é 3 por 4 seria 1 por 32. Vamos tocar até a gente achar esse som, então. Qual vai? Não. Nem apareceu nada. Acho que é tão rápido. 1 por 16. Mas pode passar, é como se fosse uma fusa ali, né? É, seria uma semicolcheia, né? Em cima disso. Mas dá uma olhada como é que tá ali, ó. Não, tá igual... Olhada? Tá aqui, ó. Pode passar? Pode passar. Eu acho que esse delay, ele é um delay com duas notas. Uhum. E elas têm valores diferentes. Vamos lá. Agora tem 2 e 16 com 1 e 8. Aí, ó. Estamos chegando? Pisa assim de novo igual meu. Dois. Não, faz aí. Quatro. Um, dois. Aí. Não, ainda não. Acho que tá de colcheio agora. Tá, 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 tá. Aí. Acho que é isso. O que tem que fazer? Tem que aumentar bastante o level. Bastante level dá tipo 50% no meu, mas pra você ouvir quase 50% do som da sua guitarra. E o feedback também. Toca essa assim, ó. Pra ver se tá. Só abafado mesmo. Aí. Tem um coro junto aí? Agora tem, liguei. Não, não, era pra desligar. É pra era desligar. Pra se ele tava ligado. Eu tava com a impressão que tinha uma modulação ligada. É, porque tem alguns desses delays. Não, mas tá tudo bem de, se tiver também. Ah, então, esse delay tem chords, mas não tá ligado o chords. Modulation, tem uma modulation esse. Aí acho que o segredo agora é você brincar com ele. Tipo, ó, se eu só ficar abafando, ó. Eu vou entender o molejo dele, ó. Ah, entendi. Entendeu? Você vai entender o molejo dele. Pá, pá, tá. Pá. Passa pra ele, vai. Faz sentido. Abafa, abafa mais, ó. Abafar mesmo. É, ó. Vai sentir mais uma vez. É, aí você dá um. Pá. Aí só pra você sentir como que ele tá atuando, sabe? Aí você vai brincando. Ele é pra... O Dead usa praticamente isso. Uau, minha primeira aula de Dead da vida. Ele faz uma parada. Demorou, mas chegou. Peraí, peraí. Ah, esse aqui é um riffzinho. Fica aí, fica assim. Aí você pode... Só de fazer isso, você pode já brincar de, tipo... Brincar com os acordes, dá pra você ganhar. Puta, eu tava distraído, não vi onde você tocou. Si menor, lá. Sol, né? É, você vai sentindo a parada, né? Vai tipo. Acho que tá muito comprido o meu feedback. Pode tirar um pouquinho o feedback. Acho que até se você deixar a guitarra um pouquinho mais limpa. Vou deixar mais limpa. O que acontece? Por preguiça, eu já liguei no único som que tinha delay, que era o solo. Ah, tudo bem. Mas beleza. Thank you.
Cara, eu fiz uma cagada aqui. Desliguei. Desligou o delay. Que merda. Toda a minha aula foi mal. Porra. Mas beleza, eu me confundo. Me tudo bem, tudo bem. Mas é praticamente pra quem tá em casa. É um. Aí a figura rítmica da colcheia pontuada. Se você ele não sempre usa pontuado? Pontuada, é. Normalmente é sempre. Às vezes, se eu não me engano, ele faz um LR de colocar. Acho que uma, não lembro se era uma semínima pontuada também pra ficar aquela coisa de tá, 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 tá. Tipo. Ah, tá. Muitos plugins dá pra fazer, mas esse é o principal, ó. É ter bastante repetições no feedback, ó. E o level tá alto, né? Você brinca. Era. Eu tinha feito uma musiquinha que era. Eu tinha feito a versão fingerstyle dessa música, era. Legal, cara. Pô, isso é um gostoso. Super. Isso é um super poder, né? Abre um leque enorme de possibilidades. Porra, que é um. Porra, cria preenche todo o ambiente, ritmo, harmonia e tal, né? E ele ficou conhecido por conta dessa identidade, sim, né? Sim, tô ligado. É que pra mim sempre foi um mistério. Sei que é com o delay. Mas quando eu boto, sozinho lá, né? Sem ter uma instrução, eu chamo assim, eu não sai nada. Mas é natural quando a gente tá. Esse negócio da figura rítmica é uma dica legal. Normalmente quando eu tô solando, eu gosto de brincar com. Colocar um delay de uma semínima, de uma coisa assim pra. Enquanto eu tô fazendo riff, ter uma resposta ali. Mas no The Edge ele usa como delay. Não como ter uma resposta, mas como ser o protagonista mesmo do riff. Então por isso que tem esse level alto, por isso que tem esse feedback alto. Sim. É bem legal. Nem aquele, sabe aquele negócio que o Momestin faz com o volume? Não sei fazer aquilo também. É muito difícil que o próximo entrevistado vai ensinar como fazer. Tomara, vamos pra produção. Por favor, traga alguém pra ensinar isso. Hi. Maravilha. O Eduardo, ele até me mostrou. Ele falou, não. Vamos lá. Mas. Vem cá, o pessoal. O Wagner Montes. Peraí. Aí tá. Filma o presunto. Temos o playback? Não, pra você chegar. Pra você chegar pertinho. É que ela tá mastigando. Assim. Temos o playback. Tá legal. Temos o playback. Alguém pode me arrumar mais uma água? Aí. Pode ser a minha. Ah, não, não é a minha. Pode me, por favor. Tem uma garrafinha fechada aqui. Você não vai querer, não? Não, tem outra aqui. Ah, é? Bora com o playbackzinho, então? Pode ser? Eu quero, então. Vamos lá. São dois, né? Vamos tentar fazer o bright size? Pronto. E aí, Joe? Primeiro me explica como que é. Foi um surto. Tava em casa, falei, e se? Ao invés de todas essas dissonâncias fossem três acordes. Mas maravilha. A ideia era de simplificar. Eu acho o riff muito bonito da música, que é praticamente... Como é que é? Foi que eu surtei aqui agora.
Esse riff? Tava procurando um patch. Eu acho lindo esse riff, a coisa. E sempre quando eu sei lá, eu tô escutando uma música e tem uma frase que me chama muita atenção, eu tento encaixar ela na minha rotina, assim, no dia a dia. Tipo, ah, se eu estivesse improvisando e quisesse ter uma frase assim, como se fosse um lick mesmo. E aí por isso que eu fiquei. Tipo, criei uma base que só faz isso. Só que aí, pra ficar algo mais animado, eu coloquei uma bateria em loop mais rápido, assim, que ela fica. E parece que a música tá veloz, mas ela não tá, é só a batida mesmo. Tá. E aí eu fiquei brincando com esse loop, como se fosse um motivo ali, ó, esse riff, na verdade, como se fosse um motivo, como se fosse o refrão da música. Eu sempre gostei de estudar assim, de, tipo, ah, eu pego um motivo que eu gosto, um riff que eu gosto, transforma em motivo, aí eu faço como se fosse o refrão, aí eu faço o meu verso, que eu improviso, fico viajando, aí volto pra ele. Pra, tipo, tentar sempre... Que legal. Sabe, aprender. Você compõe bastante? Eu fazia mais isso, cara, fazia mais de instrumental, assim. Do jeito que você tá falando, é um pouco também... A maneira que a gente... Tem umas músicas minha em plataforma, assim. É, eu nunca consegui fazer muito a letra, mas eu gostava de fazer essa parte instrumental. Até pelos conteúdos, assim. Eu postava eu tocando e queria que fosse uma música minha, não só cover. E sentia muito mais essa necessidade de colocar a minha identidade ali na música. Mas é algo que eu tô com meta pra voltar, porque... Eu gostava muito. E o que você falou que você gosta? Toca de novo. É esse, ó. Acho que a música original é em outro tom. Acho que eu subi um tom ela também. Tá. E fica ali. É. É um si menor primeiro. Si menor, fá com baixo, ré com baixo em fá e sol. Tem aí o playback? Vê se você vai sacar. Eu posso começar aí pra você sentir. Tá bom. Ó. Caramba! Ó, fica a base aqui, ó. É, tipo, é só não ir na vibe da bateria. Pensa mais nos acordes, que ela vai ser mais lentinha. Praticamente em ré, a gente pode pensar assim. Pode subir minha guitarra.
Sim, sim, eu também gosto de ficar nessas, meio que numa zona de conforto de certa forma, uhum. Porque, porque, sei lá, poderia procurar caminhos mais desafiadores, vamos chamar assim, uhum. Mas eu gosto tanto, sabe, assim, eu ficar, tipo, ouvindo a musiquinha ali, sem ter que pensar muito também, é, né? Eu acho que é legal quando a gente tem esse momentinho de não pensar em técnica, não pensar em preencher com muita nota, não pensar em fritar ou impressionar, que é o que eu falei lá do perfil. É tipo, você não precisa de muito, você só precisa colocar a nota certa no lugar certo e com a técnica que vai trazer uma emoção, assim. Que vai tocar pessoas que nem são guitarristas vão conseguir sentir essa emoção. Eu acho que música pra mim é não tocar só guitarrista. É. Maravilha, eu acho legal isso. É, até completando uma coisa que cheguei a pensar aqui e esqueci de falar. A gente falou tanto dessa coisa do perfil de carreira, né? Uhum. Que você disse, pô, mas eu queria emocionar mais em determinado momento. Que você mencionou que, não, que descobriu que não era o auge para um guitarrista tocar na feira, uhum, em cima de um playback rápido pra caramba. E tem, eu acho que, um vetor na hora da construção da tua musicalidade, da tua, uhum, linguagem. E esse vetor passa assim, você pode ir para um caminho onde você impressiona mais as pessoas, ou emociona mais, uhum, né? Ou, claro, um caminho do meio. Uhum. Porque, às vezes, é impressionante o quanto você me emociona, por exemplo. Sabe assim, essa, uhum, mistura, né? Uhum. Ou fico emocionado de ver o desafio que é, tal, uhum, o quanto desafiante, desafioso, sei lá. Uhum. Então, mas é um vetor, é uma coisa, sim, assim. E que ela vale... Qual é o termômetro para achar qual é o teu vetor? É assim que eu acho, né? Você pode dizer se você, uhum, concorda. O jeito que a gente ouve música. Na hora de construir, né, essa personalidade, você gosta mais de se sentir impressionado pelos artistas que, uhum, você curte? Ou você é mais daquele que curte uma música para se emocionar com ela, né? Então, se você é um cara que gosta de música que te emociona, mas está tentando construir uma linguagem para impressionar o outro, aí em algum momento vai haver um descompasso. O exemplo disso é o próprio John Mayer, que você falou, que ele tava. Você lembra que ele estudava guitarra, chegou a estudar Moments, tem Paul Gilbert, essas coisas meio shredding, né? Mas ele desistiu porque ele não ouvia aquele estilo e não fazia parte da vida dele. Então ele falou, cara, ele não conseguia melhorar naquele estilo, né? Aí ele começou a tocar as coisas que ele realmente gosta de ouvir e aí bombou, entendeu? Que é R&B. Um blues ali, né? Blues e tal. É isso, então, acho que é isso. Temos, senhor diretor, temos mensagem, o pessoal mandou entrar na mensagem na plataforma NV99. A gente tá aqui de olho nos horários. Você vai querer tocar o seu outro? Depois a gente toca. Beleza. Não, deixa pro fim aí, deixa como um... Tranquilo. Um grande finale. Então você que não mandou sua mensagem no NV99, fique esperto e atento, né? Porque a gente vai começar a ler agora, então são os seus últimos momentos pra poder fazer isso, tá certo? Maravilha. O André Logaldi mandou aqui, salve galera, essa guitarra é linda, é um modelo igual a do Alvin Lee. Ah, a Juliana é curte a Gibson e o modelo, ou também aprecia o saudoso guitarrista do Ten Years After? Errou! Não é Gibson, foi o que eu falei. Tá vendo? É Fender Coronado, todo mundo confunde, é natural. Todo mundo pensa que eu tô tocando com a guitarra
Dave Grohl. É muito parecido com a 335, mas essa é uma guitarra que o Elvis usava. Enquanto eles fazem a pergunta, deixa eu matar a minha vontade e tocar na sua guitarra. Primeiro eu vou tocar no seu timbre aí, que tá muito bonito. Ah, obrigada. Enquanto, um negócio legal de ressaltar aqui, tipo, que nem você falou do negócio de perfil, é claro que, por exemplo, no Falcão a gente toca Hey Joe. Se eu tocar isso no solo de Hey Joe, a galera fala, ô, né? Claro, aí claro que tem uns momentos de show, né, que tem... Pô, aí você coloca tapping, porque aí a galera realmente que tá vendo ali vai querer... Tipo, não entende se tá usando a pentatônica, a escala maior, ou o modo grego, o jônio, mixolídio, a bemol 4. Mas impressiona. Tem um momento do show que realmente faz parte de você. Seu showman ali, ou a showgirl, no caso, de tacar tap, de fritar. Só pra dizer que tipo, esse é o que eu me identifico. É o que eu vou ficar escutando em casa, no carro, e que eu vou pegar a guitarra e vou ficar fazendo isso. Mas tem lugares pra você também se adaptar de acordo com a profissão que você for seguir também. Chega de Gibson já, né? Ah, olha, eu gosto de Gibson. Guitarra é guitarra, né? Eu amo Gibson. Com guitarra eu sou muito infiel. Quer dizer, sou fiel a Gibson de certa forma, mas assim, também não sou preso a isso. Realmente tem um sonzão. Aqui tá esse daqui? Tá de cima. E você já tirou um pouquinho aqui? Ah, não. Aqui o som tá muito fechado. Nossa, técnica do som tá começando. Você desculpa. É estagiário, hein? Pode fazer as perguntas aí que eu só tô. Pra caramba, só tá gravando aqui. Zé, abaixa o volume então, que senão vai bolar toda a leitura e a resposta das perguntas, né? Por favor. Que belo momento, Rafael. Obrigado. O Angel.crying mandou aqui. Ju, parabéns pela sua carreira. Você foi minha primeira crush. Te conheci quando postou tocando o Insubstituível do NX0. Baixei o vídeo, coloquei no MP4 e passei anos te assistindo. Ela falou aqui: Rafa, toca Bleeding Heart em homenagem ao meu amor platônico pela Ju. Abraço. Ah, legal, vou tocar. Essa guitarra é perfeita pra isso. Já vai agora ou você vai botar? Nossa, essa live assim. Now I know that the end comes. You know, since the beginning, didn't want to believe it's true. You are alone again. My soul will be. Clock's even running. If my world isn't turning, hear a voice in the doorway when I'm leaving all behind. No longer waiting. You're tearing to pieces my heart, and all you ask is comprehension. Ring back to you. Just don't hear me. My broken heart, I'm ready to surrender. You say that I take it too hard, when all I ask is comprehension. I cry to you, my tears turn into blood. I'm ready to surrender. O chat só não gostou que estão dizendo aqui que você tá plagiando Calcinha Preta, né? Parece. É uma tremenda coincidência. Amanhã no Léo Dias. Rafa Bintergur. Cara, é difícil ser levado a sério. O Diego P. Dias mandou aqui. Adoro... P. Dias ainda não pediu. Né? Tô brincando. Adoro o trabalho da Juliana e gosto muito do jeito dela de falar de timbres. Aliás, adoro os timbres dela. Se puder dar uma palhinha daquele timbre de A Praeira que você toca com o Falcão, um abraço. Ah, tava gostando tanto da guitarra. A Praeira era... Cara, não tem como fazer porque é o auá. Ah, é? Um auá normal? Essa é a Praeira, então volta Manguetão. Pra cá. Não, é só um drive, cara. É? A Praeira...
É só um drive, mas é só um drive mesmo. Mas ele vai ficar feliz de você tocar e falar. É só um drive, aqui ali no Falcão, eu acho que eu misturo um drive com fuzz. Ele deve estar querendo ouvir o riff, entendeu? Eu acho. O timbre, claro. Vixe, pior que... Vamos fazer aqui, então, quem sabe vai faz lá, ao boa. Vivo. Quem sabe faz ao vivo. Enquanto isso, eu sei fazer ao vivo um negócio que só eu posso fazer. Olha que legal. Você tá usando um pouco o grip? Eu ouvi uma mordida. Não, é a ponta mesmo. Que legal. Maravilha. É muito legal essa música, é do Chico Sainz. Quando a gente música... toca em Recife, essa música, tipo, a galera. É? Explode. Essa música é maravilhosa. Posso fazer um convite pra galera, inclusive? Esqueci. Claro, um convite. Pô. Por favor. Naquela esqueci. Pra guitarristas, eu tô... Terça-feira que vem, eu vou fazer 3 dias de aulas gratuitas. Aonde? No... Entra no meu Instagram, tá como Juliana Vieira. No link da bio já tem, assim, aulas gratuitas. É só você entrar no grupo do WhatsApp que eu fiz lá com a galera e eu vou mandar o link dessa aula por lá. É uma aula de harmonia, vai ter uma aula de... Pra quem quer começar a improvisar, pra quem quer destravar a improvisação, pra quem quer se tornar um músico mais versátil também. Vão ser 3 aulas, começa terça, quarta e quinta. Às 9:30 PM. Aí só pra participar, pra ter acesso a todos os PDFs, os materiais, é só você se inscrever. Chama Imersão Guitarra Criativa. Tá lá no meu Instagram, Juliana Vieira. Maravilha, que legal. Maravilha, máximo. Eu vou aproveitar fazendo jabá também, cara. Por favor. É rápido. É o seguinte, que sempre esqueço de fazer jabá. Eu falei, eu quero saber fazer jabá também. Tá. É. Mas o jabá é o seguinte, o Bittencourt Project, o meu projeto, eu tenho um projeto que se chama Bittencourt Project, nome muito original, projeto do... ele... Eu vou voltar, estou reativando ele e nós vamos tocar no Summer Breeze. Boa. No Summer Breeze, tá no domingo. Disso, claro, né? Cara, eu estou assumindo isso sabe, como um karma. Então você está dando certeza disso, né? É isso. Já vamos foi embora. Anunciado. Claro. Não, claro. É, aquela coisa sou lá. Sou eu subjetivamente olhando para você e jogando palavras. Falando, meu, você tá fudido, hein, Rafael? Tentando entender ao vivo. Eu vou ter que fazer uma logística maluca para esse show. Eu tava ouvindo você falando, não, tem que ser o aeroporto tal. Vai ser foda, vai ser um ping-pong, assim. Mas eu vou assumir esse certo, risco, essa parada aí, porque eu quero muito reativar o projeto, o Bittencourt Project. Então eu vou tocar no domingo, ao meio dia e meio, ali num teatro, que é o teatro onde vai ter algumas palestras com o Bruce Dickinson, inclusive, e tal. Que legal. E é lá, para um público seleto e privilegiado. Maravilha. Fiz a minha, meu jabá. Amanhã eu faço outro. Legal. Eu tenho outro jabá para fazer. Amanhã não tem, né? A gente faz semana que vem. Tá bom. Fazer semana que vem. A Sugimori, nossa produtora aqui, mandou... Salve, salve, família. Queria muito parabenizar a Ju pelo seu sempre bom humor e paciência por hoje. Inclusive, a gente parabeniza imagina, e agradece. Imagina, um dia serei como você, ela mandou aqui. E eu sempre quis te perguntar, pra quem toca essa música Vapor Barato, você gosta mais da versão do Macalé, Gal ou Rapa mesmo? Ah, vou ter que puxar o patrão aqui. Não, eu gosto muito, cara. E é legal, se vocês nunca foram no show, dá pra ir na turnê solo do Falcão, que as músicas do Rapa a gente toca numa pegada totalmente diferente. Tipo, se a gente fosse tocar, sei lá, Roll do Cotidiano, a versão tradicionalmente é... essa aqui, né? Bebê é meio pra baixo, é tipo... Mas, bro, aquela coisa assim. E no show é tipo, drivezão comendo solto, É muito legal a dinâmica, assim, a transformação do show. Então eu vou falar que a resposta... Aí você só ligou e desligou o DS1? É, eu tava no outro timbre que tá o DS1 um pouquinho mais agressivo. Que, na verdade não é o DS1, é que na pedaleira parece DS1, mas é um tube screamer. Tá. Aí é a paletinha que dá o ardidinho que eu... Não tô tocando com o grip, mas é a maneira de tocar mesmo. Você gosta desse toque? Eu também não sou de tocar... Acho que eu não toco tão leve assim também. Acho que às vezes eu sofro um pouco. Legal, né? Legal demais. Obrigada. Dá pra ouvir todos os harmônicos. É bem cheio, bem grande, hein? O Terráqueo JJ mandou aqui. Salve família. Família Amplifica, muito obrigado pela noite. O encontro do Rafa com a Juliana hoje na conversa e sons me levou a um outro mundo. Apenas parabéns aos dois pelos seus trabalhos. Vida longa, Amplifica e a Juliana.
Só isso. Vida longa pra nós. Vida longa e louca. JJ é o criador do grupo do Telegram, de fãs do Telegram no Amplifica. Ah, que legal. É, pô, exatamente. Que legal. JJ. Como que faz pra entrar no Telegram aí, Edu? Só mandar no chat exclamação Telegram. Vai vir o link na hora pra você clicar e entrar lá direto. Então, vou sair daqui da live agora pra fazer isso. É isso, perfeito. A galera manda o link lá, manda pra mim. Tá fácil. É, o pessoal tem que mandar pra ela o link. É isso. O Rafael tá lá também, de vez em quando ele aparece. De vez em quando aparece. O Rafael Veloso, salve Rafael Veloso. Salve Rafael Veloso. Ele falou aqui, salve galera do Amplifica. Por favor, nos atualize sobre a produção do novo álbum do Angra. Que fase está? Dá pra contar alguma novidade? Obrigado pela arte, Rafael. Ele sempre quer te tirar uma casquinha, mas hoje você vai dar uma casquinha rápida, muito rápida. O que, que ele falou? Como assim, só pra falar da produção do álbum, que casquinha? E tocar o verso da próxima música. Ele quer saber uma novidade, atualização sobre o CD. Uhum. Eu tô falando, dá uma rapidinha pra eu poder ir pra próxima pergunta. Ah, você quer que seja breve e sucinto? É porque a gente tá com a administração de tempo hoje. Maravilha. Entendeu? Eu teria já terminado se você nem precisasse me explicar. Juro. Não, você tá certo, desculpa, manda ver. Vamos lá. Muito bom, muito bom. Vamos lá. O Angra tá na seguinte fase. Já terminamos a gravação da banda, baixo, bateria, bateria e tal. O Fábio já cantou todas as melodias e fez os backings. Estamos colocando os teclados, orquestras, coros. Que legal. O Denis já começou a mixar, então enquanto ele mixa uma música, já tem uma base mais ou menos mixada, agora a gente tá entregando para ele a base, vamos dizer que vai ser o som, né? Básico do disco, da parte de banda. Agora a gente está começando a acrescentar nessa primeira música mixada, orquestras. E em breve coros e os solos. Meu Deus, mil canais. E tem que correr, puta, canal pra caralho. E tem que correr pra terminar. Ah, ele quer, né, o Denis, que a gente entregue tudo dia 10 de fevereiro. Agora eu. Não sei se vou conseguir. Enquanto isso, corta pra uma semana passada de férias. Se eu tivesse só isso pra fazer, puta, já tinha entregado tudo, cara. Mas é que realmente, esse lance de abraçar o mundo. Foi com um monte de compromisso pra fazer e tal, e puta que pariu, fudeu. Nem é meu gato doente, cara. Meu gato foi internado, quase morreu segunda. Então deu uma reviravolta também na dinâmica ali dos horários e tal. Eu ia fazer uma piada, mas antes da parte do gato, e agora que você falou do gato, eu perdi a vibe da piada. Então, Porque era? Não, porque é baixo astral, né? Tadinho do gato. Você ia fazer uma piada sobre gatos doentes? Não, cara. Eu ia fazer uma piada com você. Pode eu falei fazer. Que você tá falando que você tá cheio de coisa, muito atolado, aí eu falei que nessa hora é a hora que o Brunão dos cortes faz uma edição de você uma semana atrás tocando cavaquinho no Cruzeiro. E o Denis falando, Rafael, você vai entregar dia 10? Rafael, claro, tocando, estudando cavaquinho no Cruzeiro, de sunguinha. Foi boa sua consideração, porque até esclarecendo, o que acontece? É uma minha... Errata. Pois é, errata. Valeu. Eu fiz uma viagem de cruzeiro semana passada, que é uma viagem que estava combinada já com minha mãe. Que vai fazer 80 anos, que já tá com todos os filhos. Justificar a viagem com a mãe, olha o nível. É, hoje em dia é isso. Esse trabalho tá tóxico. Exatamente. Eu sou representante do chat, cara, só isso. Exatamente. E aí o que acontece? Eu fiz assim, bom, beleza, lá eu comprei o pacote de internet do navio. E legal, eu falei, eu vou trabalhar umas 2-3 horinhas. Levei a placa de som de áudio pra fazer os arranjos e tudo. Caramba. E falei, bom, legal, trabalho 2-3 horinhas lá E curto com a família e tal, né? Uhum. Bicho, que a internet não funcionou, nem o Pro Tools funciona, não autoriza o Pro Tools se não tiver internet. Eu esqueci. Caramba, de. Nossa. Esqueci de. Isso é um ridículo, Ableton. Ridículo. Usa Ableton. É. A gente usa o Reaper aqui. Pois é. Nem imaginava. Falei, pô, comprei o pacote, $90 o pacote de internet. Falei, ah, vai funcionar, pô, né? Não funcionou? Não, cara. Aí o que me restou? Aprender o cavaquinho. beber, caramba. Ficar na piscina, essas coisas, né? Então, ele, droga, curti. Não funcionou, hein? É, mas você sabe que eu fiquei num dividido, cara. Porque eu fico ali meio tenso, de puta que pariu, vou ter que entregar o trampo, tô aqui, sabe? É tóxico mesmo, a gente fica meio se sentindo culpado de tirar férias. Não tem o que eu fazer, tô no meio do mar com um cavaco na mão, é isso. O que eu posso fazer, né? Eu tenho uma última pergunta aqui, posso ler? Por favor, pô. O Vitor.Molica mandou aqui, fala galera, um abraço pra geral, Tainá, Fê, Sugi, Deco, Joe, Gus, quem tiver aí, e claro, Rafa. Aí valeu. Ele falou. Obrigada. Aí ele vem falar com você, né? Obviamente. E a Juliana, sendo uma sidewoman, como você concilia sua agenda? Você mistura as agendas ou toca e sai em turnê com uma banda só? Aí ele manda aqui no final: Angra é a melhor banda do mundo. Essa é a frase de efeito dele. Mas eu achei que podia ter tido um salve especial também, não teve, né? Não, deixa no saco, imagina. Essa foi uma pergunta. Eu, aqui, culturalmente, né, no Brasil, não sei se culturalmente, eu usei essa palavra pra ficar mais bonita a frase.
Mas é, não é igual nos Estados Unidos que você fica 3 meses em turnê com a pessoa. Onde você sai segunda e volta, sim, né, daqui 3 meses. Antigamente você fazia bastante isso porque tinha muitas viagens de ônibus, né? As duplas sertanejo. Mas é que normalmente no pop rock com o Falcão, nossos shows são mais de sexta, sábado e domingo. E ele tem uma média de uns 8, 6 shows por mês. Então me permitia intercalar com outros artistas, que eu tava fazendo ano passado. Dilcinho e Falcão. Então o Dilcinho tinha show de quarta... Às vezes eu saía de quarta e botava domingo, só que aí tinha um no meio do Falcão, então eu conseguia intercalar. Tudo isso é muito combinado com o próprio artista e com o próprio escritório. Você tem que deixar tudo muito a limpo, tipo, ó, minha prioridade é essa pessoa. Quando eu não puder ir, eu vou mandar alguém de confiança no meu lugar. A gente deixa isso alinhado e sempre deu certo, sempre vem funcionando. Eu vou sair em turnê agora, tô em turnê com o Falcão, mas vou fazer alguns shows com a Manu Gavassi e vou fazer alguns outros projetos também, acho que com a Julia B também. E a gente sempre combina, assim, de como que vai ficar, como que vai fazer. E em dia de semana, todo mundo fala, e dia de semana você tá de folga, tá trabalhando, tá fazendo o quê? E eu fico gravando os conteúdos. Então, normalmente, é de segunda a sexta, a quinta, ali, gravando conteúdo e final de semana viajando. Maravilha. Beleza, perfeito. Então, eu não sei, né, com a lâmpada. Eu não sei. Mas como o dia de hoje já, a gente já teve problemas... Mercúrio tá retrógrado. Eu vou fingir que isso não tá acontecendo. Mas ótimo. Aconteceu? Eu não sei, a luz deu uma pequena piscada. Acho que é o sinal. É isso. Foi coisa de internet que vamos a gente fazer colocou. A brincadeira do copo. Isso, pronto. Ou era luz ou era internet. É isso, gente. De mensagens... Tem alguém aí com a gente? Ó, você ouviu de baixo? Brincadeira. De mensagem... Para com isso, cara. De mensagens temos. Temos? Deu. De mensagem. Ah, ok. Ok. Entendi. Nossa, temos? A comunicação tá truncada hoje. Sim. Mas, tá rolando um delay do The Edge aqui, a comunicação. É, então. Tá foda. Esquisito, não, desculpa. Cara. Desculpa, eu não saquei. Você falou de mensagem temos, eu falei temos, então vamos ler? Não, temos, acabou. É, já lemos. Maravilha. Então vamos botar aquele maravilhoso playback para terminar, que você sugeriu. Ju, muito obrigado pela sua presença. Obrigada mesmo pelo convite. Sua simpatia, sua humildade, seu conhecimento aí, obrigado pelos toques. Parabéns aí pela sua trajetória, pela sua carreira. Converse sim com as suas amigas guitarristas pra gente marcar mais esse espaço aí pra guitarra feminina brasileira. Boa. Mesmo, fale com elas aí. Manda pra Suzana. Quer dar aí os seus jabás? Você já falou do seu curso? Esse daqui que eu comentei com vocês é um curso, é um mini curso gratuito, que são 3 aulas gratuitas de improvisação, de harmonia, de repertório. Tem até um módulo que quando você se inscreve, imediatamente a pessoa já recebe, que é um módulo A Teoria na Prática, onde eu ensino intervalos, campo harmônico, mas no braço da guitarra. Tá. E os meus cursos, eu sempre convido depois que você participou dessa jornada gratuita, que você conheceu o meu método. Se quiser continuar comigo, tem o meu curso de timbres, tem o meu curso de gravação e tem o meu curso de guitarra, onde eu ensino toda essa parte criativa, onde eu ensino mais essas técnicas e tudo mais. Aí o que você quiser, a gente vai continuar juntos depois. Maravilha. E obrigada pelo convite mais uma vez. Eu tava muito nervosa de vir aqui hoje. É mesmo? Muito nervosa, tava muito nervosa. No nível que eu falei, eu vou precisar tirar um cochilo pra eu parar de pensar. Do que eu precisava mesmo, fazer. Sim, sim, fico muito nervosa. Mas muito obrigada. Então, vocês, convidados, não fiquem. Eu fico nervoso também. É? Ele é nervoso. Não, é normal, acho que é natural. Que moral que tu tem pra dar essa dica que você deu agora falando isso depois? É, não sei. Mas beleza. Então, desconsiderando a moral e a coerência, vamos lá. Muito bom. Ó, é 4 como acordes é que é o próximo? Loop mas também. Quais são? A música tá... Acho que tá em lá. Você pode sair em fascinando menor ou lá, né? Eu acho que eu vou de violão ou de guitarra. É uma música mais pra violão ou mais pra guitarra? É uma backing track em loop também, que vai ficar assim, ó. Vai ficar só isso. Tá bom. Então vamos de guitarra, que eu faço mais melodias. Mas só tá o loop aqui pra gente brincar aí e tudo mais. Maravilha. Vai ficar só isso em loop, ó. Lá. Mas nem precisa tocar, que a base já tá gravada. We'll be right back.
aí. Nós vamos ficando por aqui. Muito obrigado a todos aí, obrigado à equipe, obrigado a vocês que estavam assistindo. Se você ainda não se inscreveu no canal, por favor, se inscreva. Mais uma vez quero agradecer aí a Ju, Juliana Vieira, aí, trazendo sua musicalidade, sua juventude e sensibilidade na música, excelentes timbres e muitos toques legais. Obrigadão, Ju. Obrigado mais uma vez. Agora nós vamos invocar a entidade que vem para não dar fim, mas encerrar esse ciclo, que na verdade é o começo de um novo. Quando este episódio passa a ser passado e não mais presente, com ela deitada sobre nós, dá-se o suposto fim. E ela se chama, na verdade nós a chamamos para que ela venha. Chamo, chamará-la-la-ei-lhe-lhe neste momento.